T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, ignition. E aí galera, tudo bem? Aqui quem tá falando é Alexander Santos e hoje nós estamos iniciando com mais um Pleasure Talks para vocês. Hoje nós temos um convidado aqui que é um cara incrível. Eu conheço esse cara já há um bom tempo. É um cara que eu conheci numa situação totalmente diferente da que ele se encontra hoje, porque hoje ele é um comediante, ele é ator e, né... assim, não, nem tão diferente, né? Digamos que a situação nem é tão diferente. O que eu estou fazendo é diferente, mas a situação é igual. Tô na mesma, desde aquela época. tá nada. O cara já tá famoso, o cara tá... conhece todo mundo, isso é falsa modéstia. Minha conta bancária tá lá, linda. Pra todo mundo, quem quiser ver, só me mandar uma mensagem que eu mostro minha conta bancária. Oxe, manda o Pix. Então, galera, hoje vamos falar um pouquinho sobre improviso e sobre a arte do improviso. E como o próprio tema já fala pra vocês, como manter sua mente aberta para os novos desafios que a vida pode trazer para vocês. E nada melhor do que resolver esses desafios com um improviso, né? Porque, assim como eu e o Thiago, a gente estava conversando um pouco antes da gravação, a vida ela é assim, um dia a gente está lá, tudo bem, daqui a pouco tudo desmorona. Nada melhor do que a situação que a gente está vivendo hoje para nos mostrar isso. Então, eu deixo com vocês agora... Thiago Cardoso, então vamos lá. Fala pro pessoal aí quem é o Thiago Cardoso. E aí galera, tudo bem? Tudo certo? Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o Thiago Cardoso, eu sou ator, sou comediante, trabalho também com improviso, sou dublador também e em busca de oportunidades. Eu falei em relação à situação que, né, a situação tá igual antigamente porque o dinheiro tá escasso como tava desde a época que eu conheci o Alex. Só que agora eu trabalho com o que eu gosto, mas o dinheiro continua escasso. É isso, o improviso é isso. O Thiago Cardoso é uma pessoa que... É isso, eu sou eu trabalho com o que eu gosto, eu gosto de fazer as pessoas rirem, eu gosto de improvisar, eu gosto de brincar com as pessoas. Quando tem assunto sério, eu gosto de falar sobre assunto sério, eu gosto de me mostrar também uma pessoa séria, mas sempre com toque de brincadeira, sempre com toque de humor, para poder trazer alegria, que eu acho que esse é o meu propósito aqui na Terra, nessa vida, é levar alegria para a galera. É isso. Então, Thiago, vamos lá. Só para o pessoal entender um pouquinho, eu vou fazer o seguinte, eu vou pedir para você falar mais sobre o que você faz e de fato, o que você desenvolve, o que você está envolvido. Mas antes disso, eu queria que você iniciasse, de fato, essa conversa falando sobre um tema, sobre o que é para você a arte do improviso. Queria que você definisse isso para a gente de uma forma que você olhe e fale assim, cara, o improviso para mim é isso. Assim, o improviso para mim é você conseguir se safar das situações, né? Independente da situação que você estiver vivendo. O improviso pode ser uma mentira, pode ser a verdade, mas do jeito que você conta a verdade. O improviso é o jeito que você consegue sair ou resolver a situação, dependendo, claro, da situação que você tiver. Eu costumo falar que o brasileiro é o melhor improvisador que existe na Terra, porque a gente está se reinventando, a gente está trabalhando improviso constantemente, todo dia, toda hora, a gente está improvisando alguma coisa para conseguir sobreviver, né? Então, eu acredito que seja isso. O improviso é a arte de você conseguir se reinventar, de você conseguir transformar as coisas. Então, se você tem uma ideia, você improvisa e transforma aquela ideia no que você quer. Se você quer, um carro, você quer comprar uma Ferrari, você não tem dinheiro para comprar uma Ferrari, você vai comprar, sei lá, vai comprar um Gol quadrado e vai transformar aquele Gol quadrado numa Ferrari para você. E é isso. É o improviso, é o que você vai fazer para poder se adaptar à situação. Para mim, improviso é isso. Você falou da Ferrari, o cara não tem dinheiro pra comprar a Ferrari, me lembrou. Provavelmente você vai lembrar. Lembra de um comercial, cara,
que a Peugeot fez. É, eles pegaram um carro, que se eu não me engano parecia uma Fiat Uno ou algo do tipo, e o cara começava a martelar o carro, ficava martelando. Ah, eu vi. Aí o carro ia arredondando, aí no final o cara transformou aquele carro num Peugeot, cara. Eu vi. Nossa, maravilhoso. Peugeot. É isso, são propagandas, são coisas que a gente faz para se reinventar, cara. Improviso é isso, a gente improvisa para poder se reinventar, da melhor maneira possível, claro. Sim, sim, cara, bacana. E assim, vamos lá, o que você faz hoje, Thiago? Para o pessoal entender um pouquinho sobre, de fato, quem é o Thiago. Então, hoje eu trabalho como assistente de produção do Rio Retro Comedy Club, que é o primeiro bar de comédia do Rio de Janeiro. Que o bar é do Paulinho Serra, né? O comediante Paulinho Serra, que criou, o dono é ele. E eu sou o produtor e eu sou o assistente de produção desse Comedy Club que fica no Uptown Barra. É muito legal, muito maneiro. A gente recebe vários comediantes lá todo mês, toda semana. A gente vai voltar agora com shows e vão ter vários comediantes muito legais. E vira e mexe, quando dá, eu dou uma canjinha lá também. Às vezes o comediante tá lá pra subir no palco, aí tá atrasado porque ele tá comendo. Aí eu falo, quer que eu abra seu show? Posso abrir seu show? Posso fazer alguma coisa lá? Ele pode? Vai lá. Eu vou, fico 5 minutinhos no palco fazendo minhas graças, contando minhas piadas. Eu tenho um texto, já eu sou comediante stand-up também. E eu fico lá, conto piada. Como eu falei, eu sou comediante stand-up. Eu faço parte do grupo Stand-up é Ruim, mas a Comida é Boa, que tem os integrantes Rodolfo Moraes, Matheus Mouta e o Pedro Otônio, do canal Atormentado. E nós somos um grupo e a gente já tá mais ou menos 3 anos, 4 anos aí com o grupo e é muito legal, é muito maneiro. É isso, eu sou artista, né? A pessoa fala, você é ator? Não, eu sou artista, eu faço o que me dá dinheiro. Então, se você me der dinheiro para tocar pagode no seu grupo, eu vou tocar pagode no seu grupo. Se você me der dinheiro para trabalhar com improviso, que inclusive é o que eu tô fazendo agora também, eu tenho um grupo de improviso também, junto com Paulinho Serra, Hamilton Dias, Fábio Nunes e Aaron Pinheiro, que é o grupo Bora Improvisar. E a gente vai se apresentar agora no Teatro Riachuelo, lá na Cinelândia. Sabe aquele cara que conhece todo mundo, mas que ninguém conhece ele? Sei. Eu. Prazer, Thiago. Conheço todo mundo. Conheço o Marcos Castro, Luciana Daulise, Paulinho Serra, Kedney Silva, Gui Preto. Conheço geral, mas ninguém me conhece. Faz parte. Eita. Nada. Pode deixar que esse podcast vai te deixar famoso. Deus te abençoe. Vai deixar, tem que escutar, porque assim a gente também fica. Então, vamos lá, cara. Eu acho que o pessoal conseguiu entender quem é o Thiago. E de fato, é porque assim, muitas pessoas não entendem essa área que você está atuando hoje. O pessoal só vê assim, a gente só vê quem está de fora, só vê quem está na mídia. Uhum. Então a gente não consegue enxergar como é o trabalho de quem não tá lá na mídia. Porque quando a gente fala, tipo, stand-up, comediante, a gente pensa Whindersson, pensa Thiago Ventura, isso. A gente pensa, tipo, Quatro Amigos, pensa os Barbixas, pensando só, tipo, Fábio Porchat, só nomes que já estão extremamente na mídia. Então, mas assim, não desmerecendo essa galera que já tá na mídia, né? Porque. Eu conheço, como eu estudo isso, eu estudo comédia já há muito tempo, então eu conheço a história dos comediantes, eu sei o quanto eles ralaram para chegar até ali. Muito, muito. Não foi só... Teve um pouquinho de sorte, mas não foi só o fator sorte que fez eles chegarem até ali, não. Teve muita coisa, viu? Teve muito trabalho, muita coisa. E eu tô nessa luta aí, nesse trabalho também, para tentar chegar um dia no patamar desses aí, de boa. Sim, não, e sim, se Deus quiser, isso vai acontecer. E assim, não é só por te conhecer, mas tipo, talento você tem, isso é inegável. Tô sendo sincero aqui, porque tipo, gente vai deixar Você já tem meu WhatsApp, cara. Depois a gente conversa no particular, não precisa fazer isso na frente de todo mundo. não. Fora na frente. Olha só. Todo mundo que tá assistindo aqui vai ter, tipo, embaixo do vídeo. Acesso às tuas mídias. Então, o pessoal, tendo acesso, eles vão poder ir lá e comprovar isso. E, de fato, eu acredito que o pessoal vai gostar muito. Até porque, para quem não sabe, eu vou contar uma historinha sobre esse cara. Isso aí não tava combinado, não. Você não tô sabendo, não, viu? Ela tá até não, sabe sim.
Olha, eu fiz junto com uma equipe, em outra empresa que eu participo, um evento na Barra da Tijuca, aqui no Rio de Janeiro, um evento de games. Oh. Foi um campeonato de FIFA, onde o campeonato estava todo mundo alucinado, tipo, assistindo e querendo assistir os jogos. E tava um clima máximo no campeonato. E aí, do nada, a gente falou assim, ó, a gente trouxe pra vocês hoje uma galera que vai fazer o stand-up comedy pra vocês. E o pessoal ficou assim, ah, mas a gente quer assistir o jogo, não quer ver o stand-up comedy. Aí a gente ficou meio assim, receoso, né? Aí tá, foi o primeiro cara. O primeiro cara foi lá, fez o show dele. Aí o pessoal ficou meio, tipo, tá, legal. Aí foi o segundo, o pessoal ficou, tipo, tá, um pouquinho melhor. Aí foi o terceiro, daqui a pouco entrou esse cara no palco. Esse cara foi o único cara que fez o pessoal rir, tipo, e aplaudir, cara. Foi absurdo. E não é mentira, tu sabe? Cara. É porque você tem que entender a plateia, você tem que ler. O mal do comediante que tá começando agora é esse, o pessoal não entende, não lê a plateia. O que eu fiz ali, grande parte, foi de improviso. São piadas, não é que são piadas que já existem, mas são perguntas chaves que eu já tenho para poder trabalhar. Sim. E dependendo da resposta, eu consigo trabalhar em cima. Então, eu joguei a pergunta, tive a resposta que eu tava esperando e já larguei em cima dos caras, da galera, né? E aí a galera foi comigo, comprou, entendeu? Tinha um cara que tava dormindo, que eu sacaneei o cara que tava dormindo. Sacaneei o cara que achou que era militar, eu sacaneei também. Ih, nossa senhora. Sim, e foi muito bacana por isso, porque assim, principalmente porque a gente viu três pessoas que foram antes, que não quer dizer que o show deles foi ruim. Tipo, eu adorei os quatro shows, porque eu tô acostumado com isso. Mas o público era um público que não estava acostumado, não estava ali também para isso. E assim, se a gente fosse pela lógica, o certo é que o seu show era para ser um show que o pessoal, tipo, acaba logo que depois do seu já vai começar o jogo. E não, o pessoal ficou empolgado. Por quê? Justamente porque você soube utilizar a arte do improviso. Você pegou ali uma condição que estava totalmente adversa para você e transformou isso em algo, tipo, positivo. E você conseguiu levantar a galera, conseguiu fazer, tipo, a coisa acontecer ali. E foi, cara, foi muito legal. Por justamente o legal não foi só a apresentação. O legal foi essa reconstrução, justamente. Porque você conseguiu transformar algo que tava, tipo, totalmente, não vai dar certo, para algo que, caraca, todo mundo gostou. Então foi maravilhoso, foi maravilhoso. Então... Eu sempre trabalhei com vendas, né? Então, essa parte de conversar, de conquistar as pessoas, digamos assim, eu já trabalho com isso desde os 16 anos, praticamente. Então, conquistar que eu falo é de conseguir a atenção das pessoas. Então, se eu estiver falando alguma coisa, eu vejo que alguém está disperso e fala, mas você já puxa atenção. Isso eu aprendi a melhorar, no caso, essa técnica no meu curso de teatro. Meu professor Gabriel Cortez, ele fazia isso muito bem. Ele estava dando aula aqui, falando normal, e ele via que a turma estava começando a ficar dispersa, e de repente ele falava assim, e o pessoal, meu Deus, o que é isso? Aí já prestava atenção, já ficava com medo, aí já eu ficava olhando para ele, vamos lá, e continuava falando. Então foram técnicas, foram coisas que eu aprendi, tipo, na vida e nos estudos também, né, que foram pegando, que eu fui fazendo. Então... Cara, justamente esse é o ponto que eu queria, tipo, chegar agora, que é o seguinte, como eu estava falando, as pessoas elas ficam muito focadas nos comediantes que são de expressão, comediantes que têm muito nome, e tipo, para quem está assistindo é muito fácil, tipo, tu chegar, olhar para aquele cara e falar, não, a vida desse cara é maravilhosa, esse cara não precisa nem estudar, porque esse cara já está no topo, tipo, se ele tropeçar na rua, é engraçado, ele ganha muitos views e ganha dinheiro. Só que, tipo, quem vive essa área, quem vive essa vida, sabe que não é assim. E eu queria saber como que é o seu processo de aprendizado, seu processo de melhoria, seu processo de estudo, como que você faz para estar sempre evoluindo? Porque é uma área, tipo, atípica. Não é, um exemplo, não é, eu vou entrar numa escola qualquer
e vou aprender isso. Então vou entrar num curso de uma explicadora para artista. Então, como que é esse processo? Como funciona? Então, a minha formação é de ator, né? Eu sou ator formado, eu tenho registro profissional, tenho DRT, mas tem muita gente na comédia que nunca nem pisou num palco para estudar teatro, nunca estudou teatro, técnica, nem nada. E não estou julgando, não, porque tem gente que é muito boa mesmo sem pisar num palco de teatro. Só que para você fazer stand-up, stand-up comedy, na verdade, para você trabalhar com comédia, você tem que estudar muito. Não basta só ser engraçado, não existe isso. Ah, porque o meu amigo é muito engraçado e ele é muito engraçado no meio da galera, no bar, ele conta várias piadas, todo mundo se diverte, todo mundo se amarra. Pô, legal, mas ele ganha dinheiro com isso? Ele vive disso? Não vive disso. Então, assim, é muito complicado separar o amigo engraçado do bar do comediante profissional. É muito complicado. Tem muita gente que não sabe separar e muita gente fala, ah, meu amigo estava fazendo ontem stand-up lá na mesa do bar contando as histórias dele. Beleza, mas se ele pegar essa história e contar para 100 pessoas, as 100 pessoas que não conhecem ele vão rir? Esse é o ponto. Você tem que saber chegar no denominador comum para atrair, para agradar todos os públicos, entendeu? Isso é muito complicado. Então, tem vários cursos de comédia hoje em dia, tem vários livros de stand-up comedy que ensinam você a escrever, tem livros de comédia que ensinam você a escrever comédia, tanto para stand-up comedy, quanto para sketches, quanto para peças, quanto para histórias, quanto para vídeos, várias coisas. E tem vários cursos. Aqui no Rio a gente tem o curso da galera da Star Comedy, que fica lá no centro da cidade com meu amigo Léo Ramos e o outro amigo meu também, Hugo Veríssimo. É um curso maravilhoso, eu não tive a oportunidade de fazer e queria muito fazer, mas não tive oportunidade. Mas é muito legal, tem o curso da galera lá de São Paulo, do Thiago Ventura, do Bruno Romano, Afonso Padilha e o Nando Viana, que é o AP72. É muito legal, eu fiz esse curso completo também. Tem também o curso do Maurício Meirelles, tem o curso do Fábio Lins, da Escola da Comédia. Tem vários cursos maravilhosos para quem quer se aventurar na área do stand-up comedy. Inclusive, o do Fábio Lins também tem uma área só de improvisação, que é muito legal, que é muito boa. Mas é diferente também você trabalhar com improvisação para teatro e com improvisação para stand-up comedy. São duas paradas completamente diferente. Por exemplo, tem muita gente, o pessoal dos Barbixas, né? Eles fazem improviso maravilhosamente bem, eles são uma grande referência pro Brasil, mas eles não fazem stand-up. Entendeu? Teve o Andy, né? O Anderson, ele foi convidado uma vez para fazer o Proibidão, não. Foi alguma coisa lá do Clube do Minhoca, que eu esqueci o nome agora. E ele foi convidado para fazer lá o do Minhoca e não conseguiu, porque era tipo um stand-up e ele ficou sem graça, ele não conseguiu fazer. Acabou não ficando engraçado, entendeu? Ele contou a história, ele falou várias paradas, mas não ficou engraçado. Então, tem muito estudo. E não é só estudo de técnica de piada, de escrever piada, não. É técnica de apresentação, técnica de como se portar no palco. E aí você perguntou sobre, né, a parte de teste. Cara, a gente escreve as piadas, vai pro palco na cara e na coragem. E testa. Se não funcionar, risca do caderno, escreve de novo e vai testando. Então, assim, para você ter um material bom, 100% bom, você tem que ter pelo menos aí umas 10 apresentações. Isso é um material que eu tô falando, assim, um texto de 5 minutos de show, só. Os 5 minutos que dá, tipo, uma folha, assim, que você escreve de piada. É bizarro, é muito bizarro, muito complicado. É muito complicado. Só que tem gente que é aquilo lá, porque tem gente que tropeça, o pessoal acha engraçado e ri. Hoje em dia tem esse tipo de gente, sim. Por exemplo, os caras, tem muita gente que já tá no alto aí, que eu fico vendo piada aqui em casa, que eu fico vendo show, aí minha mulher tá aqui comigo, ela tá aqui no escritório, eu tô lá na sala vendo os vídeos, ela daqui no escritório fala, sério que o pessoal tá rindo disso? Eu falei, sério. Porque tem piadas que são tão ridículas, que o pessoal tá rindo. Piadas que não foram construídas. Por conta do artista, né? Não por conta da piada. Exatamente, porque tipo, ah, esse cara é engraçado, então qualquer coisa que ele falar, eu vou rir. Uhum. É tipo, não, eu ia falar outra parada aqui, mas deixa pra lá. Vale a pena. Não, eu ia fazer uma apologia aqui, eu ia fazer uma comparação com o presidente da República, mas eu não sei se as pessoas que estão assistindo gostam ou não gostam dele, enfim. Também não tô nem aí se você gosta ou não gosta dele, mas eu não vou fazer não em respeito ao Alexandre e à empresa. Ok? Então vamos lá, vamos continuar. Então tá. Assim, já que tu puxou pra esse lado, eu quero fazer uma pergunta que tem a ver, mas não tem a ver. Não tem a ver com ele, mas tem a ver com acredito que, política e cultura. Você falou que tem esse curso
do Veríssimo, né? Hugo Veríssimo. Isso, que você tem vontade de fazer, mas não fez ainda porque o Pix ainda não caiu. Não. Então, tipo, você é um cara da área, é um cara que não estuda tipo, de hoje, é um cara que não caiu de paraquedas na área. Você tipo, quis participar disso, quis fazer isso e tipo, hoje você vive disso. Então, você está sempre buscando melhorar. Então, assim... Eu quero que você me responda sobre essa questão de stand-up, essa questão de comédia. Tipo, as coisas, os cursos, as escolas, isso é muito caro? Isso é acessível? Não é acessível? É coisa para rico? Ou qualquer pessoa tipo, pode ou consegue ter condições de fazer? Como que funciona? Para a gente entender um pouco. Qualquer pessoa consegue ter condição de fazer. O curso de teatro em si, para você perder o medo do palco, esse tipo de coisa, é um pouco mais caro porque, infelizmente, o curso de teatro ainda é muito elitizado. Sim. É muita gente que pensa, vou entrar no curso de teatro e vou sair e vou para Malhação. E aí os cursos se aproveitam disso e acabam metendo a mão e cobram valores absurdos, entendeu? Eu tive a sorte de encontrar um curso maravilhoso na Freguesia que, nossa, com profissionais que eu nunca pensei que eu fosse trabalhar na vida e que eu fosse ter aula, no caso, e que me deram aula, que foram excelentes profissionais que realmente me formaram como pessoa. Além deles terem me formado como ator, eles me formaram como pessoa e eu acho que eu sou uma pessoa muito melhor por conta deles hoje. Eu agradeço muito a eles por conta disso. Mas os cursos de comédia em si... Eles são acessíveis, entendeu? Você não precisa ser comediante ou ser ator ou ser improvisador para poder fazer. Inclusive, o Gustavo Miranda, que é um excelente improvisador, ele já trabalhou várias vezes com o pessoal dos Barbixas, ele é o colombiano careca, que de vez em quando aparece lá nos vídeos dos Barbixas, ele está dando um curso de improvisação para iniciantes. Um curso online, que vai ser pelo Zoom, pela Simpla, não sei. E é um curso online que é muito legal. Eu fiz esse curso dele... Na época foi em 2018, 2017, se não me engano. E aí eu tava sem grana nenhuma. Eu falei, cara, tô sem dinheiro para fazer seu curso, mas eu queria muito fazer. Na época era o curso de um mês, eram encontros, né? Encontros de um mês, todo domingo, 4 horas por dia. 4 horas por dia lá na Gávea, no Teatro da Gávea. E aí eu falei, cara, tô sem dinheiro. E na época o curso tava... Ele falou, olha, então eu vou fazer o seguinte, eu vou te cobrar mais barato. Eu vou te cobrar um preço mais em conta pelo meu currículo, né? Pelas coisas que eu já tinha estudado e tudo. Ele falou, vou te cobrar um preço mais em conta porque eu tô vendo o que você quer. Eu falei, puxei saco, falei, pô, te acompanho um mó tempão. Falei, desenrolei com ele tudo por e-mail. Ele falou, vou te fazer um preço mais em conta. Mas assim, de R$480, que era o curso, ele me cobrou R$420, R$410, entendeu? Foi mais barato, não foi tão assim mais barato, mas foi o que eu consegui. E eu dei uma sorte do caramba também de, tipo, 2 semanas antes conseguir fazer um trabalho que me rendeu, tipo, R$500, R$600. Eu consegui pagar o curso. Mas se você for pensar no tipo de profissional que ele é, por exemplo, ele é improvisador colombiano. Ele faz improviso na Colômbia, ele faz improviso no Brasil, ele faz improviso em Portugal. Ele faz muito, ele enche teatro muito bizarramente em Portugal. Aqui, ele treinou os Barbixas por muito tempo. Ele treinou os caras. Então, assim, ele é um cara muito brabo na área dele. Então, vale a pena investir uma grana nisso, entendeu? Os cursos de stand-up comedy também valem a pena porque você sai de lá muito rico de conhecimento. Então, eu falo que é acessível porque eles ensinam tudo do básico para todo mundo que quiser aprender. Como você tem que se apresentar no palco, as coisas que você tem que falar, como você tem que falar, oratória. Muitos cursos ensinam isso de oratória. Texto, escrita, como você tem que começar, o que é setup, o que é punch, o que é regra de três, o que é onomatopeia. Eles ensinam várias paradas e você vai adaptando tudo no seu texto. Claro que é trabalho, né? Você tem que desenvolver, você tem que estudar, tem que trabalhar para chegar naquilo ali. E eu acho que vale muito a pena, de verdade. Eu gosto muito. Entendi. Então tão bacana. E assim, pra galera que tá começando e de fato não tem a grana, não tem condições, não tem mesmo. Um exemplo, o cara ele não tem condição nenhuma, zero.
Como que essa pessoa, tipo, consegue entrar nesse mundo? Tem alguma forma? Estudando. Estudando por conta própria. Porque quando eu comecei, eu não fiz curso. Eu fui estudando por conta própria. Então, tem um livro... Eu não sei nem se eu posso falar isso porque é pirataria, né? Mas, enfim, é uma pirataria que já tá meio que aprovada, porque acho que todos os comediantes do Brasil que querem fazer stand-up baixaram esse livro e até hoje a autora nunca reclamou disso, então a autora é americana, enfim. Que é um livro da Judy Carter, que se chama The Bible, que é, né, a Bíblia da comédia, The Bible Comedy Book. Então, se você procurar na internet, se você colocar lá, livro da Judy Carter, stand-up comedy, na hora já vai aparecer o PDF já traduzido em português. É um português traduzido bem porcamente, porque foi traduzido há anos atrás, tipo 2008, 2007 foi traduzido isso. Uhum. E não minto, antes, foi traduzido em 2006. Nossa, nossa, já deve ter outras traduções até. E esse livro é muito bom, ele ensina muita coisa boa. E vídeo no YouTube. Assiste vídeo no YouTube. Esse Fábio Lins que eu falei, ele tem praticamente um curso completo de graça no YouTube. Então ele te ensina desde o básico até a parte um pouco mais avançada, que aí depois, se você quiser, você contrata o curso, senão você vai continuar estudando sozinho e aprendendo as técnicas. Tem a Carol Zócoli também. Carol Zócoli é uma comediante brasileira que mora no Canadá, faz stand-up lá no Canadá, inclusive ela está na Copa da Carlota, que passa no Comedy Central, e ela é excelente comediante também, ela tem um curso também no YouTube, um mini curso, né? Ela dá várias dicas, várias informações, e o que eu falo para quem quer começar é o seguinte: pega esses vídeos, estuda a técnica, entende como funciona a técnica, não aplica ainda, tá? Entende como funciona a técnica e vai ver os vídeos de stand-up, os vídeos dos comediantes, e aí você, com a técnica que você tá na cabeça, vai vendo e vai falando: caraca, ele fez isso, caraca, ele aplicou assim, olha, ele fez tal coisa, olha, ele construiu a piada desse jeito, ah, ele fez um callback que ele puxou lá de trás. Aí, quando você entender como funciona essa dinâmica, você começa a escrever seu texto. E aí, como você escreve seu texto? Sim. Com as coisas que acontecem com você no seu dia a dia. Então, cada pessoa vive uma vida diferente. Desculpa. Cada pessoa vive uma vida diferente. Então, você pode escrever sobre o seu dia a dia com a sua família, com seu pai, com a sua mãe, com a sua mulher, com seu filho, com a sua filha, com seu cachorro, com seu gato, ou sozinho dentro de casa, com seu sofá, com a sua televisão. Tudo o que acontece pode virar piada, entendeu? Tudo, tudo. Tudo pode virar piada, é só você saber escrever, é só você saber contar. Depende muito de cada um mesmo. Entendi, entendi. E assim, tipo, uma coisa que eu fico pensando hoje, principalmente, eu acho que nessa área da comédia e tal, são as novas plataformas. Como assim de novas plataformas? Hoje nós temos o TikTok, nós temos o Reels, né, do Instagram, nós temos o próprio YouTube, nós temos algumas ferramentas que têm transformado, tipo, pessoas que são totalmente anônimas em febres da internet. O próprio TikTok é um grande exemplo disso. Porque a forma que eles usam para espalhar o conteúdo é uma forma muito inteligente até, e funciona muito. Então, pessoas que, tipo, hoje não são ninguém, ninguém conhece, daqui a um mês estão extremamente famosas, com 1 milhão de seguidores, e tipo, fazendo vídeos engraçados. É. Eu queria saber, assim, isso é bom ou ruim para vocês que estudam, que buscam, que estão ali no meio se esforçando para conseguir essa visibilidade? E tipo, existe sim a ferramenta que ajuda, mas tem essas pessoas que estão surgindo que não têm, tipo, um terço do que vocês têm. E isso agrega ou desagrega para, tipo, para o que vocês fazem? Isso é péssimo para gente, é horrível para gente. Porque, como você falou, a gente estuda pra caramba pra poder criar um material legal, aí aparece um maluco, tropeça, cai, tem uma risada escrota e estoura. Só porque ele tem uma risada escrota, entende? Então, assim, não tô dizendo que essa pessoa não mereça, mas, sim, tipo, a gente faz todo um trabalho de estudo pra poder chegar num lugar legal, de entregar um conteúdo legal pra vocês. E aí tem uma situação idiota que acontece que não vinga, entendeu?
Então, por exemplo, essa galera de TikTok que tá estourando e tudo mais, eles estouram, mas eles não são comediantes. Eles são pessoas engraçadas. Entende? Sim. Eles são pessoas engraçadas que estão ali fazendo um trabalho, pô, fazendo um trabalho muito legal, muito maneiro, mas que acabando a pandemia, se for para fazer em algum teatro, alguma coisa, eles não vão conseguir fazer. Algumas pessoas, não disse todas, viu? Eu disse algumas pessoas. Claro. Porque tem muitos ali que realmente são artistas que estão conseguindo fazer, se desenrolar, pô, muito bem. Por exemplo, a Jordana Morena. Jordana Morena explodiu no TikTok, explodiu no Instagram também. Amiga minha, colega minha de stand-up, ela faz show de stand-up e ela é maravilhosa, ela é atriz, ela é muito gente boa, ela faz stand-up, o texto dela é super legal. Então, ela soube chegar no nicho muito legal. O Pedro Ottoni também, Pedro Atormentado, ele faz vídeo pro YouTube, faz vídeo pro Instagram, faz vídeo pro TikTok, e ele é um grande ator. Ele é um ator maravilhoso, ele é um comediante maravilhoso, sensacional. São pessoas que eu sei que chegaram ali porque, entendeu, fazem um trabalho legal e ralam, estudam legal para chegar ali. Mas tem outras pessoas que fazem só dublagem engraçada, pegam um áudio que já existe, botam uma peruca e fazem uma dublagem engraçada. Isso é uma pessoa engraçada. Mais uma vez, não estou desmerecendo o trabalho da pessoa, só estou falando que, assim, não teve muito sacrifício, não teve muito esforço, a pessoa só está se mexendo, sacudindo. Eu, Thiago, é a minha opinião. Eu, Thiago, não acho que isso seja... que isso agregue tanto para a comédia, entende? Porque a pessoa ela fica presa naquilo ali, ela fica presa naquele personagem, ela não pode fazer uma outra coisa que, de repente, não fica, não sai, não rola, entendeu? É isso. Aí, por exemplo, tem um amigo meu que você vê os vídeos dele, você tem nervoso, porque ele é uma pessoa, assim... É extremamente idiota, a palavra é essa, ele é extremamente idiota, que é o Diogo Defante. O Diogo Defante, o Defante é extremamente idiota, só que a trajetória do Defante até ele chegar nesse lugar de ser idiota é muito sinistra. Ele é sinistro, aquela parada ali idiota que ele faz, aquilo ali é personagem, ele não é assim na vida real. Ele faz aquilo ali porque ele sabe que ele vende, ele sabe chegar naquilo ali. Então, até ele chegar nessa pessoa idiota que ele foi... dele alcançar esse patamar, ele foi muito humilhado, ele foi muito esculachado. Porque as pessoas olhavam e falavam, cara, que moleque idiota, ignorava, esnobava. Depois, quando as pessoas começaram a entender o Defante, aí ele estourou. E Defante é uma pessoa maravilhosa, pessoa aqui, ó, de bater papo, trocar ideia, inteligentíssimo, troca ideia, bate papo, brinca, conversa. Agora começou a filmar, subiu no palco, ele vira ali, casa dando... Ele é isso que eu tô falando, você tem que saber o nicho que você sabe trabalhar. Tipo, ele é idiota na internet pra caramba. Só que você bota ele num palco, você bota ele em qualquer lugar, nossa. As pessoas idolatram ele. A gente foi pro Rock in Rio junto, cara. Eu trabalhei no Rock in Rio 2019. Ele foi fazer algum trabalho lá também, ele foi no mesmo dia que eu. A gente foi fazer um show junto em São Gonçalo. A gente saiu junto de São Gonçalo e foi pro Rock in Rio depois. Cara, eu andava com ele, era eu, mais três amigos e ele... Toda hora vinha alguém, parava ele pra tirar foto, fazer alguma coisa. Ele fazia uma gracinha, fazia uma graça, fazia uma bobeira. Ele sabe se vender. E aí acabava ele, vamos pro show. A gente ficava lá cantando no show, amarradão, bebendo, zoando. E ele, quando vinha bater foto, ele fazia a graça dele. O Defante é uma pessoa maravilhosa. Então, essa galera, essa geração TikTok, porra, que bom que eles estão ganhando muito dinheiro. Que bom que eles estão fazendo sucesso, cara. Que bom de verdade, que bom mesmo. Porque eles estão levando alegria pras pessoas. Eu fico feliz por isso. A parada é você levar alegria para as pessoas. Só que quem tá aí trabalhando, estudando, continua trabalhando, estudando, porque acaba não ganhando espaço, né? Acaba ficando... E aí, é uma hora que eu penso, tipo, para fazer uma parada meio que idiota, eu tô falando idiota não no sentido literal da palavra, tá? Tô falando uma palavra idiota, mas uma coisa simples, digamos assim, que vai atrair, que vai vender muito pro público, eu prefiro não fazer. Porque eu acho que... não sei, pode ser até um pouco de... Não sei se chega a ser arrogância, mas assim, eu estudei tanto para poder, pô, pegar um conteúdo legal para apresentar para vocês uma parada simples, idiota, eu não acho legal. Então, se eu estudei uma parada legal, eu quero entregar para vocês uma parada legal, uma parada inteligente. Então, é o que eu penso. Então, era justamente isso que eu ia te perguntar agora, sobre, tipo, vamos lá, a gente falou sobre as pessoas, mas tá lá a ferramenta. Beleza, o que essas pessoas fazem, não estou falando o conteúdo que elas estão trazendo,
Mas essas pessoas que vão lá, fazem um videozinho engraçado, tipo, geram um sucesso, ficam famosas e ganham dinheiro, elas, de certa forma, elas abafam um pouco vocês que estão aí no mercado já batalhando há um bom tempo, estudando para isso. Sim. Porém, a ferramenta está lá. A ferramenta está lá, um exemplo, eu esqueci o nome do seu amigo, Pedro. Do canal Pedro Ottoni. Ele, se eu não me engano, ele começou com o Instagram, né? Foi a rede que, tipo, deu boom pra ele, né? Foi o YouTube. Foi o YouTube, na verdade. Na verdade, ele começou no Snapchat, ele estourou no Snapchat, aí começou a botar os vídeos no YouTube, o YouTube deu uma vingada legal, aí ele passou pro Instagram e ele ficou nessa de Instagram e YouTube. E aí foi pro TikTok também, então agora é TikTok, Instagram e YouTube. Entendi. Então, assim, porque uma coisa que eu vejo, que eu acho, assim, bacana, inclusive, eu fico meio abismado, que é o seguinte, a cada dia que passa, a qualidade de edição, principalmente, de uso do efeito, de criatividade que esse povo do TikTok tem, assim, é uma coisa que está além dos limites da compreensão, porque o pessoal faz um vídeo, tipo, como você falou, simples, que não tem estudo, mas a criatividade que o pessoal coloca naquele vídeo faz esse vídeo, de fato, se destacar. É uma parada que eu fico pensando quando eu olho, eu falo assim, cara, eu sou designer, eu sei editar vídeo, tipo, eu fiz cursos que envolvem criatividade, que eu li diversos livros sobre criatividade, então tudo que esse pessoal está fazendo ali eu sei fazer da maneira mais difícil possível. Então, coisa que, tipo, se eles abrirem, de repente, as ferramentas que eu vou utilizar, eles não vão saber utilizar. Mas, às vezes, eles conseguem ter resultados até melhores do que os que eu teria usando a ferramenta extremamente simples. E isso é o que eu, assim, fico abismado e eu acho extremamente interessante. Para você ter noção, só um detalhe. Meu irmão, esses dias, ele chegou para mim, meu irmão é bombeiro. Uhum. Meu irmão é bombeiro. Antes de ser bombeiro, ele era fuzileiro naval. Tipo, então, assim... Bombeiro e jogador de FIFA, né? Isso, bombeiro e jogador de FIFA. Isso, é campeão brasileiro também de FIFA. Então, o que que acontece? Ele, tipo, sempre gostou dessa área de criação, mas nunca, tipo, se aprofundou, sabe? O básico do básico, mas gosta. Aí esse dia meu irmão me pegou e falou assim, pô, eu tô fazendo a campanha de marketing de uma academia lá do meu bairro. Aí eu, oi? Aí ele, não, eu conversei com o cara falou que cobraram pra ele não sei quanto, ele achou muito caro, e eu falei que podia fazer pra ele por um valor X. Eu, hã? Assim, tipo, eu ainda não tô entendendo. Ele, não, é porque, tipo, tu vê as artes que eu faço pro meu negócio e tal? Eu, não, vejo, acho legal. Ele, então, eu faço lá no Canva, de graça, isso, aquilo, faço pelo celular. Isso que eu já acho absurdo, que ele faz umas artes que ficam realmente legais pelo celular. E às vezes eu tenho dificuldade pra fazer pelo computador, pelo Photoshop, Illustrator, Corel. Então, aí, pegou. Aí eu fiquei assim, cara, meu irmão virou designer com um site que faz arte. Né? Cara, mas, tipo, tá ganhando dinheiro. De repente, essa situação, essa galera do TikTok, essa galera que tá surgindo aí, veio pra mostrar pra gente que o que a gente faz, assim, que a gente quer mostrar, que a gente quer entregar na dificuldade, que a gente quer entregar valorização e tal, não precisa de tudo isso. De repente, eles vieram para mostrar para a gente que quanto mais simples o nosso trabalho, mais resultado a gente vai ter. Só que, cara, é muito complicado, porque... É muito controverso, né? Não, então, é muito controverso, é muito complicado, porque, assim, eu só vou pontuar essa situação aqui, tá? Não quero entrar nessa questão nem nada. Mas, para a galera que está assistindo, não sei, mas você, não sei se você já passou por esse tipo de situação também, mas eu, sendo artista e preto, é muito mais difícil ainda eu me inserir no mercado por conta disso, entendeu? Então eu tenho que mostrar o dobro, eu tenho que mostrar qualidade no meu trabalho sendo preto,
porque as pessoas não me veem, muitas pessoas não me veem como um profissional sério. Acham que, tipo, ah, é mais um maluco aí que tá fazendo as paradas. E aí vai um maluco branquinho, entendeu? Tipo, branco, de olho claro, que faz praticamente a mesma coisa que eu e é hipervalorizado. Então, é isso que eu falo. Por isso que eu quero entregar um material de qualidade para as pessoas falarem, porra, esse maluco aí manda bem. Entendeu? É muito... Tipo, não complicado. Foi sorte, né? Não é sorte. E, tipo, é por isso que eu falei que eu vou tocar nesse ponto, só nessa questão mesmo. Não quero entrar nesse mérito, nesse assunto, nem nada, porque, enfim, é um papo que vai além de várias paradas. Então, para você que tá assistindo, se você acha que não, tipo, ah, isso é bobeira, isso é mimimi, que ele tá falando, não é, cara. Não é, porque, pô, se eu te mostrar meu currículo, a quantidade de curso, a quantidade de coisa que eu tenho e as oportunidades que já passaram, que eu tive, que não fui chamado... E pessoas que eu olhava, tipo, caraca, sério que eu vou chamar esse maluco? E era branco, entende? Tipo, é bizarro. Então, assim, a gente tem que mostrar um material de qualidade, a gente tem que mostrar um produto, um trabalho de qualidade. A gente não pode simplesmente chegar e fazer uma besteira na internet que todo mundo vai comprar a nossa mesa. É, sei lá, é só um leve desabafo aqui. Desculpa, pessoal, não sei nem se esse era o assunto, eu pensei o clima legal aqui, foi mal, desculpa. Mudou. É, vamos lá. Então, assim, cara, eu acho que voltando à questão da ferramenta, o que eu tenho reparado muito é justamente um ponto que você tocou, que é o seguinte. Eu acho que cada dia as ferramentas que têm surgido, elas têm sido muito bem pensadas. Para quê? Para as pessoas conseguirem gerar certos resultados sem precisar passar por uma curva de aprendizado longa. Porque, um exemplo, antigamente, para a gente... Eu também sou programador. Então, para eu programar um layout de um site ou de um aplicativo ou algo do tipo, eu precisava... Tipo, fazer uma porção de código, desenhar no papel e fazer tipo, uma série de coisas. Hoje em dia, tem um exemplo, um aplicativo chamado Adobe XD, que eu desenho todo o layout no aplicativo, aperto dois botões e ele já passa aquele layout todo para o código. Sem, tipo, então, eu só preciso desenhar, eu não preciso nem tipo, mais saber... escrever código. Se eu for só um designer, eu já consigo resolver aquele problema. Então, assim, eu fico muito feliz com essas coisas que vêm para facilitar o dia a dia, né? Facilitar nossas vidas. E eu acho que justamente está aí, e eu acho que é um ponto onde acaba sendo chave para a gente, é justamente o seguinte. Tem uma coisa que as pessoas não podem ensinar para a gente se a gente não quiser, que é a criatividade. A criatividade, a gente precisa querer ser criativo para poder aprender a ser criativo. Porque isso, essa história que muita gente falava, né? Ah, a criatividade vem de berço. Mentira. A criatividade, ela é uma ferramenta que ela pode ser, sim, adquirida por qualquer tipo de pessoa. Com certeza. E outra, ela é uma habilidade que, claro, tem pessoas que nascem com o dom da criatividade, tem pessoas que são criativas por natureza, e tem pessoas que desenvolvem isso. É até como eu toquei na outra conversa com o Alex, sobre a criatividade, ela é como se fosse, se a gente for parar a pensar, Cristiano Ronaldo e Messi. Tem pessoas que nascem com o dom, vão ser criativas já desde de criança, e tem pessoas que vão desenvolvendo aquilo e se tornam também muito criativas, por conta de uma série de estudos e de comportamentos e de vivência também. Porque criatividade também é vivência. Quanto mais conhecimento você tem, mais fácil se torna de você enxergar certas situações. Então, partindo por esse ponto, eu acho que essas ferramentas elas têm vindo para ajudar. Claro que, como eu falei... Não é questão da gente pegar e ficar... Ah, vou ficar chateado porque meu irmão vai fazer um serviço que eu demorei, sei lá, 5 anos para aprender a fazer com qualidade e ele consegue fazer com qualidade com 2 horas de tutorial no YouTube. Uhum. Tipo, não, a gente tem que ficar o seguinte. Meu ponto de vista, para a gente que é da área, a gente tem que pensar o seguinte, ó. Se ele,
que não entende nada, conseguiu aprender em 2 horas e apresentar essa qualidade, eu que já sei, eu vou me abrir para isso e vou aprender em 2 minutos, porque eu já sei tipo, como é que faz. Então, eu já tenho mais da metade do caminho andado. Então, a gente tem sim, eu acho que a gente tem como aproveitar e pegar esse gancho. Só que é aquilo, é querer também, é querer fazer. Porque realmente, até a gente dar de fato o braço a torcer, é complicado. É, mas eu sou difícil de dar o braço. Principalmente para TikTok. Eu cheguei a fazer alguns vídeos, não minto. Fiz alguns vídeos, algumas dublagens, algumas brincadeiras aqui com a minha mulher aqui em casa, mas assim, só para fazer graça. Não fiz para tipo, esse vídeo aqui vai viralizar. Não, fiz para fazer graça mesmo, só porque tinha nada para fazer em casa, falei, vou fazer esse vídeo. Gera conteúdo, né? Gera conteúdo, é isso. Mas é isso, cara. É se adaptar. Se adaptar ao que tá vindo, né? O que tá surgindo aí. Se essa galera se adaptou e se deu bem, a gente também pode se adaptar e se dar bem. Mas tem que dar o braço a torcer, o problema é esse. É difícil, mas tipo, uma hora a gente cai na real, né? Então, cara, uma coisa que eu cheguei a comentar contigo numa outra conversa que a gente teve, eu queria também tipo, expor aqui pro pessoal sobre o seguinte, muita gente fala, a gente comentou, né? Muita gente fala mal de artista, porque não entende a vida do artista, que acha que o artista é viver de farra, viver de sacanagem, viver de firula, e não, tipo, você está sendo um exemplo para muita gente que vai estar assistindo isso, de que o artista é estudo contínuo, estudo diário, é treino, é dedicação, tipo, o cara que se preza a viver disso, ele tem que de fato viver disso e tipo, ir se aprimorando a cada dia para continuar vivendo. Então, tem assim, o governo dá alguns incentivos que não são tipo, oh, nossa, que maravilha. Eu queria que você falasse um pouco sobre o funcionamento da Lei Rouanet. Não precisa ser nada muito aprofundado, mas só para quem está tipo, assistindo entender, pelo menos de uma maneira um pouco mais aprimorada, como funciona essa lei de incentivo, até para desmistificar algumas coisas e as pessoas tipo, tirarem um pouco a impressão ruim e passarem a entender de fato como é que é. Sim, a Lei Rouanet, cara, muita gente fala porque é dinheiro do governo. É, porque vocês estão com a mamata, vocês recebem um dinheiro de mamata e papapá, porque é o dinheiro do governo de imposto que poderia estar dando dinheiro para a gente para construir hospital de imposto, isso e aquilo, desculpa. Mas, cara, não é assim. A Lei Rouanet é um projeto de lei que você tem que se inscrever, tá? Você inscreve o seu projeto. E nesse programa de inscrição, você tem que definir tudo, exatamente tudo que você vai gastar. Então, quando você vai fazer a Lei Rouanet, você já tem que saber qual é o teatro que você vai pegar para fazer esse evento, qual é o espaço que você vai pegar para fazer esse evento, qual é o custo desse espaço, quanto custa cada refletor, qual refletor você vai usar, quanto custa cada refletor, quantos funcionários vão ter, quais funcionários serão, qual grau, né, no caso de habilidade, qual o grau de conhecimento de cada funcionário para cada função, quanto você vai pagar para cada funcionário, para cada artista. Você tem que ter tudo esquematizado, tudo bonitinho. E aí, depois disso, se a lei for aprovada, aí o pessoal fala, porque o pessoal pegou o dinheiro do caramba da Lei Rouanet para fazer farra. Não é para fazer farra, é para fazer um evento. Tem gente realmente que vacila. Por exemplo, teve, sei lá, acho que, não sei, Cláudia, teve um boato aí, Cláudia Leite pegou para fazer o casamento dela, enfim, mas não é o dinheiro do governo. Não é o dinheiro do governo. A Lei Rouanet, depois que você inscreve o seu projeto, se ele for aprovado pelo governo, que é o governo que vai aprovar se esse projeto vale a pena ser feito ou não, você tem que correr atrás de empresas. Então, são empresas que bancam esse projeto, são empresas que bancam a Lei Rouanet. E aí, pela empresa, né, por a empresa bancar esse projeto, tem um desconto no imposto que eles pagam no fim do ano. Só que o desconto que eles pagam, no caso, o desconto que eles tiram,
é de 3%, no máximo, 3%. Então você pega aí um Banco do Brasil, um Bradesco da vida, eles vão dar 3% do faturamento deles anual, né, do que eles vão ter que pagar de imposto, digamos assim, do que eles vão ter que pagar de imposto, eles vão tirar 3% para dar para a galera da arte, e os outros 97% eles vão continuar dando para o governo. E aí o pessoal vem falar que é mamata, que a gente está pegando o dinheiro do governo. Meu irmão, a gente está pegando 3%. 3%. E os outros 97% para onde que vão? Para o bolso da galera. Para o bolso dos deputados, dos prefeitos, para o bolso dos senadores e bolso dessa galera aí. Então, assim, esses 3% a gente tem que mostrar, a gente tem que definir tudo detalhadamente com o que a gente vai gastar. E aí, se eu quiser fazer um evento stand-up comedy, que eu vou dar um cachê de R$350 para cada comediante, só que o meu cachê de produtor de evento vai ser de R$20 mil, eu posso. Eu posso colocar esse valor lá. Só que depende do quanto que eu vou conseguir na empresa. Se a empresa quiser me pagar, no total, R$20 mil, eu vou ter que diminuir o valor do meu cachê, entendeu? Porque esse 20 mil que a gente bota é o teto. Vou ter que diminuir o valor do meu cachê e diminuir o valor do cachê da galera. E diminuir o valor dos custos das paradas. Então, a empresa pode liberar para a gente até 3% do que elas pagam de imposto. Entendeu? Não precisa ser exatamente os 3%. E pode ser a padaria do tiozinho da esquina, entendeu? Pode ser a empresa de automação, pode ser uma empresa de designer, pode ser qualquer parada. Se você quiser descontar 3% do seu imposto anual, você entra você ajuda a Lei Rouanet. É isso, você ajuda o artista. Então não tem mamata do governo, não tem dinheiro fácil. Tem todo um processo. Sim. E você pensa assim, é o Brasil inteiro. O Brasil inteiro. Se cada pessoa... Vamos pegar assim, por exemplo, o bairro que você mora, tá? A rua que você mora. Se na rua que você mora tem 20 casas, dessas 20 casas, se 10 escrevem projetos para poder mandar para a Lei Rouanet, imagina quantas pessoas no seu bairro, eu estou falando da sua rua, imagina quantas pessoas no seu bairro escrevem também um projeto para a Lei Rouanet. Agora pensa no Brasil, pensa no macro. Olha quantos projetos que tem para serem beneficiados com a Lei Rouanet. Entende? Então, é muito complicado essa questão, porque... É muita mentira sendo divulgada. É você ver um evento do Luan Santana. Ah, porque o Luan Santana tem dinheiro. Sim, o Luan Santana tem dinheiro. Mas você, com a sua marquinha, você não quer ver a sua marca lá no show do Luan Santana, não? Qualquer um quer ver o Luan Santana divulgando a sua marca. Então você vai pro... Você, o Luan Santana nem tem um patrocínio. Ele escreve na Lei Rouanet, porque a equipe dele já é sinistra, já é sagaz para poder fazer o projeto. É aprovado, porque sabem que vão ter, e é muito disso também, o governo vê muito o seu projeto, se vai valer a pena aprovar ou não. Porque se o projeto for de um show de música, um show de uma dupla sertaneja que vai fazer o primeiro show na Praça Granito, que é em Anchieta, eles não vão aprovar, entende? Porque eles vão saber que nenhuma empresa vai aprovar aquilo ali. Então tem que ser uma produção legal, uma produção maneira, você tem que especificar bem o seu projeto, o que é, tem que valorizar o seu projeto. E aí sim, o governo aprovando, você caça as empresas para poder patrocinar o seu evento. É assim que funciona a Lei Rouanet. Pode pesquisar na internet, pode pesquisar que eu estudei isso lá no curso de teatro, isso foi o que me ensinaram, e se tiver errado, me ensinaram errado então, porque foi assim que eu aprendi. pelo que eu estudei, né, é exatamente isso. Só tem uma coisa que eu acredito que pelo tempo... talvez não esteja tão atualizada, que o incentivo agora é de 4%. Ah, então, aumentou. Ó, viu que legal? Eu estudei essa parada aí em 2016. 2016? Não, 2016 para 2017 foi quando eu estudei. Então, de 2016 para 2017 até 2021, aumentou 1%. Olha que legal. É maravilhoso. A arte tá boa demais. A gente tá Tem um projeto de lei rolando que Aldir Blanc. Eles estão tentando subir esse valor para 6%. Ah, tá. Não, porque tem outro projeto de lei também, que é a lei Aldir Blanc, que é muito boa também, que está ajudando muito a galera agora na pandemia. E a lei Aldir Blanc é sensacional, ela está realmente ajudando muito a galera. Não é tanto dinheiro também, eu não sei como funciona a Aldir Blanc, ainda não parei para estudar ela. Mas tem ajudado bastante. Você tem que ter uma contraproposta, né, no caso da lei. Tipo, tem algumas leis que são assim, que você
vai ganha o benefício, só que você tem que converter isso em apresentações gratuitas para escolas públicas ou para instituições de caridade, ou você tem que dar aula, tem que dar workshop, entendeu? E é muito legal. Nada é de graça para os artistas, digamos assim. A gente nem quer também, a gente nem quer nada de graça, cara. A gente quer trabalhar. É isso que eu falo, vocês estão trabalhando, né? É isso, exatamente. Então, tu tocou num assunto que é o que eu já estava pensando de perguntar logo em seguida. Já que você adiantou, você falou a palavra, é a hora. Lança braço. Pandemia. Nossa. Pandemia. Senhora. Essa famosa palavra que é só de a gente escutar o nome a gente já se treme todo. Como que está sendo, tipo, para você, Thiago, a pandemia, e como que tá sendo pra classe pandemia? Pode falar palavrão aqui não, né? Não pode? Porque se puder, não pode falar palavrão aqui não, né? Porque se puder, olha, meu amigo, vai ser só palavrão aqui que eu vou lançar, viu? Porque, nossa senhora do céu. Gente, então, a pandemia acabou comigo, né? Porque... o comedy que eu trabalho abriu no final de 2019 e no início de 2020 estourou a pandemia. E quando o comedy estava começando a estourar, que ia ter vários shows na semana, vários shows no mês, a gente estava com a agenda até junho, se eu não me engano, já cheia, lotada lá no comedy, com vários artistas incríveis, com quase todos os ingressos vendidos. Em março, dia 14 de março, se eu não me engano, foi o último show que a gente fez, foi o da Bruna Louise. E dia 16 de março, fechou tudo. E ficou fechado para sempre. Tipo, a gente reabriu no final do ano passado, por um tempo também. E aí teve que fechar de novo. E aí, agora no início do ano, a gente tentou também, não conseguiu. Mas agora a gente vai reabrir. Claro, cumprindo todos os protocolos, cumprindo todas as medidas de segurança. E é isso. Vamos ver o que vai dar, vamos ver como é que vai ser. Mas quebrou, a pandemia quebrou a gente total, cara. A gente teve que, por exemplo, eu sou cria de palco. Eu sou cria de palco, eu sou cria de teatro, eu sou cria de stand-up comedy, de bar. Então, o que eu sei fazer é ao vivo. Quando entrou pandemia, que a metade, se não for metade, foi pelo menos 70% da galera teve que partir para a internet para fazer o trabalho, nossa senhora, sobrecarregou. Sobrecarregou legal. E... cara, fazer apresentação em live, fazer apresentação ao vivo, assim, pelo celular é muito ruim, é muito complicado. Porque tem o delay, e aí você tem um tempo específico para fazer as piadas, para fazer as brincadeiras, fazer as improvisações, e tem um delay, e a galera não escuta, e aí a piada perde o timing, perde o tempo, é muito difícil. Teve uma galera que se arriscou a fazer em drive-in também, mas também não rolou legal, mas... foi bem complicado, ainda está sendo muito complicado, ainda está sendo muito difícil. Agora algumas produções estão voltando, por exemplo, Netflix, Amazon Prime, Globoplay, agora eles estão voltando a produzir, a fazer algumas coisas, propagandas comerciais de trabalhos remotos ou até em estúdio também, porque né, ficou mais fácil agora fazer o teste para a Covid, tem o resultado mais rápido, então eles estão conseguindo contratar realmente algumas pessoas, mas eu estou vivendo só disso. A minha renda está sendo... a fé de Deus. Então, então, quando Deus quer, eu arrumo um trabalhinho e arrumo alguma coisa para poder pagar as contas, pagar as paradas aqui em casa. Minha mulher trabalha, então isso já ajuda bastante. Mas tá sendo muito complicado. Não tá tendo trabalho, não tá tendo apresentação, não tá tendo nada, ninguém tá chamando para nada. E quando tem alguma coisa, a galera chama os que estão lá em cima. E pagam o preço deles, porque sabem que a galera vai sair de casa. Se dispor a sair de casa para poder ir até o teatro ou até o comedy para poder assistir essa apresentação. Sim. Ninguém, a galera que tá assistindo não vai sair de casa para assistir o Thiago Cardoso na barra no hospital, fazer meia hora, uma hora de show sozinho, só ele, porque ninguém me conhece. Ninguém vai. E se for também, só vai se for de graça, porque pagar é difícil. Eu. Porque eu. Você é maluco, porque você é doido da cabeça. Aí... não, mas é assim, tá ruim pra todo mundo. É a palavra que eu tenho falado. Tá ruim pra todo mundo. Não tem. Claro que tem assim, umas exceções que estão conseguindo se dar bem. Uns Elon Musk da vida e tal. Nossa. Mas
Não, aí, aí que... o Elon Musk, eu pensei que ele fosse me ajudar, mas ele me quebrou também, né? Porque... Me quebrou, porque eu comecei a investir em Bitcoin. Antes do Elon Musk falar alguma coisa. E aí ele falou, né? Não, vou começar a aceitar Bitcoin para poder pagar meus produtos, meus carros, minhas paradas. E aí a Bitcoin valorizou. Eu falei, pô, legal, tô ganhando uma graninha aqui. Aí o maldito vai e fala que não tá mais aceitando Bitcoin. Meu amigo, o Bitcoin tava batendo mais ou menos 440 mil reais. Um Bitcoin. Sabe pra quanto caiu? 198 mil. Você tem noção do que é isso? Óbvio, eu tô rindo de nervoso. Óbvio que eu não investi 400 mil reais num Bitcoin, mas eu fui investindo ali um, né, um pouquinho, um punhadinho, uma graninha, um pouquinho, que esse pouquinho já virou menos do que já tava. Nossa senhora. Obrigado, Elon Musk. Se você estiver assistindo isso, muito obrigado. Sim. Thank you. Maldito. Thank you, seu... Ai. Então, mas é assim, ele tá sendo bem difícil. Mas assim, vamos aproveitar o seguinte. A gente tá dando uma subida na audiência. O pessoal tá gostando do conteúdo. E eu acredito que esse próximo vídeo já vai ter mais views do que o primeiro. Então, eu fiquei sabendo... O próximo depois do meu. O próximo seu. Eu fiquei sabendo que você também está com um empreendimento aí. E você pode anunciar ele aqui, que é o Teatro Business, né? Conta mais aí. Cara, então, é um trabalho que eu faço junto com meu amigo, o Hugo Veríssimo. Na verdade, ele é que me chama, me convida para fazer essas paradas. E a gente trabalha muito fazendo na CIPAT, né? Que é a Semana da Segurança no Trabalho. E a gente faz toda uma conscientização nas pessoas sobre a parte de segurança no trabalho usando o teatro. A gente faz algumas esquetes, a gente faz algumas palestras, algumas apresentações, mostrando para as pessoas os riscos que elas correm no trabalho se elas não cumprirem os protocolos de segurança, isso, claro, de cada empresa. E é muito legal, é muito maneiro. E várias questões também, várias situações. Se você quiser dar uma palestra sobre... Se você quiser fazer uma apresentação sobre ganhos, sobre benefícios, palestras motivacionais para a sua equipe, para a sua empresa, a gente faz também junto, né? Tipo, é sempre em dupla, no caso, eu e o Governíssimo, a gente faz alguns exercícios também. É sempre muito legal, é muito maneiro, é muito divertido, porque... Tem exercícios que são muito legais, são muito maneiros. Um que eu gosto muito em particular, que é para ver o caráter de cada um. É que a gente não fala pro chefe que a gente vai fazer, nem nada do tipo, mas é um exercício que a gente dá uma bola para cada um de encher uma bexiga, né? Uma bola para cada um. E a gente fala, todo mundo enche a bola. Fica em pé. Fica em pé, aí todo mundo faz uma roda e enche a bola, amarra e fica com a bola segurando na mão. Depois a gente dá um palito de dente para cada um. Depois que a gente dá um palito de dente pra cada um, a gente fala, calma, calma, um, dois, três e já. Vira um caos, meu amigo, vira um caos. É um correndo atrás do outro pra estourar o balão, pá, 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 pá. Depois que acabam todos os balões, que só sobra uma pessoa, que não sobra ninguém, a gente fala, tá, mas em que momento que a gente falou que era pra estourar os balões? Em nenhum momento a gente falou que era pra estourar, a gente só falou que era pra vocês segurarem a bola e o palito. E pronto, aí a pessoa, meu Deus, não era pra estourar. A gente fala, tá vendo? Isso aí, papapá. A gente começa a falar sobre o trabalho da pessoa e tudo mais, sobre a índole, enfim. A gente começa a falar várias paradas e é muito legal. Teatro Business é muito bom, vale a pena. Se você quiser contratar, por favor, @eusouthiagocardoso ou @hugoveríssimo, pode chamar a gente que a gente vai até a sua empresa. Cobramos um preço super legal agora dessa pandemia, porque estamos precisando e a gente vai fazer um trabalho muito bom nessa empresa. Vale a pena. Tá, vai estar aqui embaixo no link na descrição. Então, depois dá um trabalho para botar todos esses links, rapaz. Lá no meu arroba lá no Instagram, eu posso dizer, arroba eu sou o Thiago Cardoso, é isso. Trabalhamos com sempre então. Com profissionalismo. Inclusive, o Hugo tá me devendo, viu? O Hugo tá me devendo o dinheiro do último trabalho que a gente fez. Vou até cobrar dele que eu tô precisando. Já compre, já cobra e bota no Bitcoin. Não vou botar, não. Então, vamos lá. Cara, agora a pergunta que
que eu acho que é uma das principais, é o seguinte. E o medo agora. Como, não, como você se envolveu no meio disso tudo, cara? Porque eu conheço, tipo, um pouco da sua trajetória. Então eu sei que, tipo, você não foi sempre dessa área profissionalmente, mas você sempre foi dessa área. Inclusive, você já fez até um filme quando você era mais novo. Eu achei esse filme, eu vi. Eu fiz um filme, eu não lembro agora que filme foi. Fez um filme. Ah, o curta? Foi! Nossa senhora! Te falar, não foi um só não, foram três. Foram três curtas. Só que só um vingou, graças a Deus, porque os outros dois, olha, tão... Uma coisa que... Eu vi, foi muito bom. É o Corre Mané Corre. Não é isso esse? Aí. Então. Isso aí. Cara, eu fiz turismo, né? Eu tenho técnico em turismo e hospitalidade com habilitação em hotelaria. Eu tenho faculdade de turismo. Só que o teatro sempre teve comigo. Sempre gostei muito do teatro. É, eu lembro que eu fazia meu pré-técnico, no caso, né? Acabei sendo fundamental, aí comecei o ensino médio fazendo o meu pré-técnico. E aí eu ia fazer um concurso público, uma prova para o BNDES. Sendo que antes disso eu já tinha feito um curso livre de teatro em Nova Iguaçu. Eu conheci o diretor e tal, conhecia tudo mais. Eu tive que parar para poder estudar, para poder fazer minhas paradas. E aí eu decidi voltar. Eu falei, vou voltar lá para ver como é que tá a galera, como é que tá o pessoal. E aí, na semana seguinte, já era a apresentação, porque no final do curso, na formatura, era uma apresentação lá no próprio Teatro Silvio Monteiro. É, no espaço Silvio... Não, no teatro... Esqueci, acho que era Teatro Silvio Monteiro mesmo, lá em Nova Iguaçu. No espaço Silvio Monteiro, no caso. É, não sei se o nome do teatro é esse, enfim. Aí, eu cheguei lá e a galera falou, pô, tá precisando de uma pessoa aqui, de um personagem. Você pode fazer? Eu falei, quando é? Eles falaram, semana que vem, 14h, é pra estar aqui. Eu falei, tá, posso. Sendo que era no mesmo dia, no mesmo horário do concurso pro BNDES, que eu ia fazer a prova pro BNDES, que eu tinha estudado já várias paradas, já tinha pago meu pai, já tinha pago a inscrição e tudo. Aí eu falei, pai, não vou fazer essa prova não, eu vou fazer a peça lá da galera. Meu pai, não, você tá maluco? Eu falei, pai, desculpa, é o que eu quero, eu vou fazer. Ele falou, tá bom, é o que você quer, então vai. Aí eu fui, fiz a peça e depois dali eu falei, cara, é isso que eu quero. Mesmo assim, depois disso, ainda fui e fiz a faculdade de turismo, mas sempre vendo vídeos de stand-up, sempre estudando sobre comédia, sempre vendo muita coisa, sempre indo nos shows também. E eu trabalhava na TAM, da Cinelândia, e aí teve um momento que eu falei, cara, eu não tô feliz aqui, não. Aí eu parei, pensei, falei, não quero mais. Aí eu falei com o meu chefe, aí consegui fazer um acordo lá legal para pegar um dinheiro, larguei tudo. Fui fazer o curso de teatro e me joguei. Entrei no curso de teatro, paguei o curso de teatro com o dinheiro que eu ganhei na TAM e fui viver minha vida lá. Fui conhecendo as pessoas, fui conhecendo profissionais, fui fazendo cursos lá dentro, fui conhecendo muita gente bacana e é isso. Fui vivendo minha vida no teatro, sendo que a comédia sempre teve muito presente na minha vida. Eu comecei a fazer teatro porque eu achei que para fazer stand-up comedy tinha que fazer teatro. E não é bem assim, né? Só você... saber fazer stand-up comedy que você faz, não precisa fazer teatro. É... E eu fui, meti a cara, me joguei, gostei e consegui o meu registro profissional, né, o DRT, o conhecido DRT, mas eu prefiro a comédia. Claro que se me chamarem para ser a Helena de Manuel Carlos, eu tô sendo a Helena também. Mas se me chamarem para fazer Vai Que Cola, eu tô fazendo Vai Que Cola também, eu tô fazendo o que me chamarem. É o que eu falei, eu sou artista. Então o que me chamarem para fazer, que me deem dinheiro, eu tô fazendo. Tô felizão. Money Talks. Money Talks, exatamente. É isso, cara. Eu me joguei porque é o que eu sempre gostei. E uma coisa que eu escutei uma vez, e aí né, fiquei ferrado de grana, óbvio. Até hoje eu sou ferrado de grana. E muita gente me falou, ah, mas por que você não continuou trabalhando no turismo e também conciliando com o teatro? E eu escutei uma parada uma vez, que até uma das tatuagens que eu tenho, que eu escrevi aqui, hic et nunc, que em latim significa aqui e agora. Então você tem que viver o aqui e o agora.
E uma parada que eu escutei também foi o seguinte: não tenha o plano B, tenha só o plano A. Porque se você tiver o plano B, você vai estar muito focado no plano B. Você vai estar focado no plano B. Você vai pensar, tipo, ah, se o plano A não der certo, eu vou plano B. Não, não tem o plano B. Só tem o plano A, porque você vai estar 100% focado no plano A e vai fazer o plano A dar certo de qualquer jeito. Eu acho que. Isso, quando você só tem uma opção, você a sua única É opção é isso. fazer ela dar certo. Exatamente. Quando você só tem essa opção, a sua única opção é fazer esse trabalho direito. Então, não tenha um plano B. Foi o que eu fiz na minha vida. Eu não tive o plano B, até hoje eu não tenho. Se eu quiser trabalhar com qualquer outra coisa, eu posso, mas eu não quero, não vou, porque o meu trabalho é esse. Hoje eu sou artista profissional. Meu trabalho é esse. Então, os trabalhos que eu faço são dentro da arte. Qualquer coisa fora da arte, eu não faço mais. Claro que depende muito da questão da situação. Se, pô, estiver passando fome aqui em casa, minha mulher perdeu o emprego, minha família não pode me ajudar de jeito nenhum, óbvio que eu vou fazer qualquer coisa. Qualquer coisa. Vender bala no sinal, trabalhar de garçom, já fui garçom. Ih, já, nossa, já trabalhei de tanta coisa. Já fui recreador, já trabalhei. Mosquito, eu odeio mosquito. Já trabalhei de tanta coisa, cara, que assim, nada mais me abala, entendeu? Então, Vender sanduba, já vendi sanduíche vestido na de praia, palhaço. palhaço, e, nossa, já fiz muita coisa, pela arte, inclusive. Eu ia de palhaço pela arte. Eu e um amigo meu, Rodolfo Moraes, que faz parte do meu grupo de stand-up. A gente ia pra praia vestido de palhaço e era até um exercício que a gente fazia. A gente vendia sanduíche natural que a gente fazia na noite anterior. Ia pra praia de manhã, pra praia de Ipanema, rodava até lá embaixo e voltava. A gente não falava uma palavra. A gente vendia sanduíche natural na praia de palhaço mudo. A gente não falava nada. Era o palhaço Sam e o palhaço Duba. É o Sam e o Duba. Então era um grande exercício pra gente. Então a gente gostava de fazer. E é isso. A arte salva. Com certeza. Cara, assim, na época que eu estudava, hoje eu acredito que não tenha mais, assim, mas na época que eu estudava, eu estudei em escola pública, praticamente minha vida toda. Acho que eu estudei um ou 2 anos no máximo em escola particular. Na minha sétima e oitava série, eu estudei uma matéria chamada Artes Cênicas. E essa matéria foi uma matéria que me ajudou muito, muito mesmo, porque eu desde pequeno eu sempre botei na cabeça que eu queria ser empresário, queria ser do ramo business. Então, para isso eu tinha que ter algumas características que me facilitassem para isso. Uma delas era falar bem, outra delas era saber me expressar em público, porque você pode saber falar muito bem conversando com uma pessoa, mas às vezes você pode não saber se expressar em público, porque você tem vergonha e tal. E essa matéria me ajudou, porque ela ensinava, tipo, algumas coisas básicas do teatro. Inclusive, a gente fez até uma peça lá, foi bem bacana. E assim, hoje não tem mais isso, pelo menos eu não vejo. Eu queria saber para você, assim, para você que é um artista, qual é a importância hoje da arte cênica? Eu falo de uma maneira geral, o importante é a importância disso pro nosso dia a dia, para nossa vida. O que que aprender, tipo, pelo menos algo básico de teatro, influenciaria ou mudaria na nossa vida, no nosso cotidiano? Cara, eu não vou dizer que a importância é 100%, porque isso varia de cada um, né? Varia de cada um o quanto a pessoa quer aprender, o quanto a pessoa quer se jogar, o quanto a pessoa quer se inteirar desse assunto, dessa situação. Mas eu acredito que seja pelo menos uns 70%, 75%, porque você aprende tudo no teatro. Você aprende a se expressar melhor, você aprende a se portar melhor, você aprende a ter ideias melhores. No caso, ideias melhores que eu falo é na parte do improviso, da improvisação. Você aprende a ter ideias rápidas, como solucionar, como sair daquilo ali. Você aprende a ter um raciocínio melhor para decorar texto. Então, você consegue ter uma dinâmica melhor do assunto que você vai tratar naquela reunião ou naquela apresentação. Você consegue botar o seu corpo de maneira
com que todo mundo preste atenção em você. Você consegue aprender técnicas de uso da sua voz para você conseguir falar por horas e horas e horas e não cansar a sua voz, não cansar a sua garganta, não ficar rouco, nem nada. É, você aprende técnicas de persuasão, né? De como... Não é convencer, mas como fazer as pessoas te entenderem. Como ter uma voz, uma oratória, uma escrita, uma fala mais clara para as pessoas conseguirem te entender e te compreenderem melhor. Então, acredito que o teatro seja excelente, seja sensacional nessa área, porque te ajuda a perder o medo também. Acho que o principal de tudo é isso. É você, a galera ficar com medo, a pessoa ficar com medo da apresentação, e o teatro te ajuda a relaxar, a ficar sem medo. Além também, claro, do dia a dia, porque eu me tornei uma pessoa mais sensível depois que eu fiz teatro. Mais sensível que eu falo em relação ao próximo, em relação às pessoas, porque... Mais empático, né? É, mais empático, porque as pessoas que estão ali não sabem as suas dores, e você não sabe as dores das pessoas. Então você aprende a trabalhar com essas pessoas, e você aprende que às vezes a pessoa vai estar legal num dia, às vezes a pessoa não vai estar legal num dia, e você tem que trabalhar com ela, e você tem que conviver com aquilo ali, e é isso. Você não tem que dar esporro, falar, fica bem. Não é fica bem. Se a pessoa tá chateada, ela vai continuar chateada, mas ela vai fazer o trabalho dela. Então cabe a você ter a empatia de entender que a pessoa tá chateada e falar, pô, a pessoa não tá bem. Vou ficar na minha, ou vou fazer alguma coisa para alegrar essa pessoa, ou vou ficar quieto, vou deixar ela em paz e vou continuar seguindo o meu trabalho, mas vou ter empatia de falar com essa pessoa, de trabalhar, de ter uma cena com essa pessoa. Uhum. Então, acho que o teatro é fundamental, é excelente pra galera que quer trabalhar com business, porque é isso, cara. Você aprende a ser... Eu acho que... Claro que tem várias situações. Por exemplo, quem é militar aprende a seguir aquilo ali certinho, né? Aprende a ser militar, aprende o que é correto, o que é o certo, que tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que arrumar a cama, tem que fazer a planilha toda bonitinha, tudo certo. Eu acho que quem faz arte aprende a ser ser humano. Acho que a gente aprende no teatro que a gente pode errar, sim. E a gente errando, a gente, né, trabalha, estuda para poder consertar esse erro. Então, se você está numa cena com seu parceiro ou sua parceira e você esquece o texto ou erra o texto, você consegue improvisar em cima daquilo e consertar. Se o seu parceiro esquece o texto, você consegue dar para ele o texto de uma forma com que a plateia não perceba. E é improviso, ou a pessoa vai, entra no texto de novo, se ela não souber, você vai trabalhando em cima disso. Então, você aprende a ser ser humano, a você trabalhar melhor com o próximo, você lidar melhor com as pessoas. Eu acho que, pelo menos, foi o que aconteceu comigo. Eu me tornei um ser humano muito melhor depois que eu formei no teatro, depois que eu estudei teatro, de verdade. Que bom. Agora, tipo, entrando um pouco pro assunto que é o core do que a Plágio faz, assim, eu queria te perguntar, até para quem estiver assistindo, o seguinte: se você pudesse dar algumas dicas de como a pessoa... pode aprender ou como que ela pode desenvolver melhor ou apresentar melhor um trabalho público, como um TCC, como um workshop que ela vai ter que apresentar, ou algo que ela tem que falar em público, ela tem que gravar algo, que ela tem que ter uma oratória boa. Como que ela faz para treinar uma oratória? Quais dicas que você pode dar para a pessoa poder gravar um texto? Quais dicas que você pode dar também para a pessoa se preparar para entrar em cena? Porque tem gente que a pessoa consegue gravar tudo, consegue, tipo, falar bem, mas a pessoa não consegue se concentrar ou criar um clima, sabe, para entrar em cena. E isso, às vezes, pode atrapalhar tudo aquilo que a pessoa criou. Então, você como artista, você como comediante, você como o cara que está no palco, que faz isso todo dia, que faz isso cotidianamente, que dicas você pode dar para essas pessoas que estão no ambiente escolar ou algo do tipo, para que elas possam trazer essa experiência do palco para dentro da sala de aula e fazer com que isso ajude elas? Eu dou assim, eu sempre falo desses três pontos, no caso, né? Que as três dicas que eu dou para muita gente, até para quem está começando no stand-up, que vem me procurar, o que que eu faço, como é que eu faço para subir no palco e tal. A primeira dica que eu dou é: domine o assunto, tá? O assunto você tem que saber de cabo a rabo.
o texto stand-up, eu sei o meu texto de cor. Claro que eu sempre levo uma colinha para o palco, porque às vezes eu esqueço a ordem, porque eu mexo na ordem dos meus textos. Então, eu sempre faço... É a dica... Eu estou falando o que eu sempre faço, mas é a dica que eu dou para vocês também, tá? Eu sempre separo em blocos de os assuntos. Então, eu pego um assunto, é um bloco. O outro assunto é outro bloco. O outro assunto é outro bloco. As piadas, no caso, para mim. Uma piada, outra piada, outra piada. Então, eu sempre vejo como é que está sendo o público e eu vou encaixando. Então... Eu tenho uma ordem, 1, 2 e 3. Se não estiver funcionando, eu pego a 2, boto no lugar da 1, e pego a 1, boto no lugar da 3. E vou revisando, vou mexendo até ver onde funciona. Então, eu faço isso por quê? Porque eu tenho domínio do meu assunto, eu tenho domínio do meu texto. Uhum. Então, tenha domínio do seu material, tenha domínio do seu texto, porque esse é o principal ponto que pega em todo mundo. Porque você tendo domínio, você vai começar a falar sobre uma coisa... E aí, se alguém te perguntar sobre o assunto que você está falando lá no final, você tem que responder sobre o assunto que você vai falar no final, falar sobre esse assunto, depois retomar o raciocínio. E quando você chegar no final, você não vai precisar falar desse assunto de novo, porque ele já foi pontuado. Então, tenha domínio total sobre o seu assunto. A parte de decorar texto, cara, é concentração. É ter é escrever. O que eu faço aqui, que me ajuda muito a decorar, é eu pego uma folha, pego o texto que eu preciso falar, que eu preciso fazer, pego um caderno e escrevo de novo o texto todo. Escrevo ele todo, escrevo na mão, vou escrevendo. Se tiver digitado, eu escrevo na mão, porque assim eu decoro mais fácil. Vou escrevendo o texto todo, e aí depois que eu escrever ele todo, eu vou lendo, vou imaginando, vou pensando em blocos, vou tentando falar esse texto em blocos sem olhar para o texto. E aí se eu esqueço alguma coisa, eu olho e falo, ah, esqueci disso aqui. Repito tudo de novo e vou nessa. Esse processo de decorar texto vai de cada um. Tem várias técnicas na internet ensinando como fazer para decorar. Mas a minha técnica é essa. É ler, fechar o olho, pensar, falar, né, no caso, na minha cabeça, esse texto tudo que eu acabei de ler e tentar fazer isso até o final. A segunda dica que eu dou é a parte da voz. O pessoal acha que é brincadeira e tal, mas tem muito trava-língua que ajuda bastante. Tem muitos exercícios de respiração, exercícios de oratória, exercícios de aquecimento de voz. Se colocar na internet, no YouTube, exercício de aquecimento vocal, vão aparecer vários exercícios muito legais para fazer. E é muito importante fazer o exercício de aquecimento antes de fazer a sua apresentação. E depois que fizer a apresentação, fazer o exercício de desaquecimento, porque senão você vai ferrar a sua garganta, ferrar a sua voz, tá? Então, é legal de fazer isso, pelo menos 20 minutos antes da sua apresentação, você para, pega o vídeo, se isola, para não ficar sendo sacaneado, não ficar sendo zoado nem nada, se isola em algum lugar, pega esses 20 minutinhos, vê um vídeo no YouTube e fica repetindo. É sempre bom repetir pelo menos umas 3 vezes cada exercício, que você já vai aquecendo a voz melhor. Depois que aquecer a voz, aí entra a terceira sugestão minha, é você aquecer o seu corpo, deixar sempre o seu corpo preparado para poder entrar em cena. Então, é aquecer o seu corpo, o que que é? É sacudir. Sacode, faz polichinelo, se bate. Você vê os nadadores, quando eles vão entrar na piscina, eles se batem todo. Os jogadores, quando eles vão entrar em campo, eles já chegam suados, porque eles estavam treinando, eles estavam se aquecendo antes. Os lutadores de MMA, os lutadores de boxe, lutadores de qualquer outro tipo de arte marcial. Quando eles vão pro ringue, eles já estão suados, pingando. Porque eles estão se aquecendo lá dentro. Eles já estão esquentando o seu corpo. Então, se você já entra com o corpo preparado para a sua apresentação, independente da apresentação, tá, gente? Eu tô falando aqui, mas pode ser um padre que vai na igreja para poder falar, para poder rezar a missa, pode ser um pastor, pode ser o dono da Tesla, pode ser qualquer pessoa. É só você preparar o seu corpo para poder apresentar. Então, se você tem um domínio do assunto, se você fez uma técnica legal para poder segurar a sua voz, a sua garganta, e não se esforçar tanto na hora de falar... e você aqueceu bem o seu corpo, você pode ter certeza que a sua apresentação vai ser maravilhosa. As pessoas vão prestar atenção em você, as pessoas vão tá ali contigo no que você quer passar. E a última dica que eu dou é, não fiquem com medo, não fiquem acanhados de usar cola. Não fiquem acanhados de usar uma cola, porque a cola não precisa ser o texto que você vai ficar aqui, ó, lendo o papel na sua frente. A cola pode ser os tópicos dos assuntos que você vai falar. Então, eu vou falar sobre celular. Primeiro tópico,
é o aparelho telefônico. O segundo tópico é o carregador. O terceiro tópico é a capinha. O quarto tópico é o fone de ouvido. Então, eu olho, falo sobre o tema, acabo o tema, olho, legal, agora é o carregador. Começa a falar sobre o carregador. Uhum. Então, coloca em tópicos. Se você está dominando o assunto, escreve em tópico, deixa o papelzinho em cima da mesa assim, vai falando. Quando você sentir que está acabando sobre aquele assunto, dá uma olhada. O próximo é isso, beleza. E já começa a falar. Ninguém nem vai perceber. Ou se você puxar o papel também, não tem problema nenhum. Você puxa e fala, então agora é tal coisa. Vamos lá, tal coisa. E pau. E começa. É isso. E essas são as dicas que eu dou para quem quer fazer uma excelente apresentação. Show de bola. Quem sou eu, né? Quem sou eu para falar isso? Mas tô dando as dicas que são legais. Então vamos lá, falou de tópico, hoje eu vim preparado. Tá vendo? Hoje eu vim preparado. Eu não gosto, eu particularmente não gosto de script, mas tem uma coisa que eu aprendi na minha vida, foi, na verdade, das coisas que você falou, duas eu pratico sempre. Que a primeira é dominar de fato o que você vai falar. A partir do momento que você não sabe o que você vai falar, você só tem como enrolar. E quando você começa a enrolar, as pessoas geralmente percebem. Sim, então, e perdem o interesse. Para as pessoas não perceberem que você está enrolando, você tem que ser muito bom em enrolar. Então, que é difícil. Aí entra então, a arte do improviso. É isso aí. Então, você tem que dominar o assunto. Tem que estudar o assunto, tal, tem que buscar, beleza. E o segundo é você, de fato, criar tópicos pro que você vai falar, porque é uma coisa muito real. Quando você sabe do que você vai falar, você não precisa escrever o que você vai falar. Você só precisa saber sobre o que você vai falar. Então, tipo, como você falou, celular. Você botou celular, você já tem tudo na cabeça que você vai falar sobre o celular e desenvolve. Vai embora. Então, eu sempre faço isso. Então, para quem estiver assistindo, essas dicas são dicas que de fato funcionam e dicas que, um exemplo, a pessoa que não é da área do entretenimento também utiliza. Uhum. Agora, vamos lá. Eu tenho mais duas perguntinhas aqui, dois tópicos que eu quero falar. E o primeiro desses dois é o seguinte. Como vocês, a galera que, tipo, da comédia, eu estou falando com vocês porque eu automaticamente, não só eu, como acredito que todo mundo que estiver assistindo, vai entender que o que você está falando é algo que eles podem generalizar, de certa forma, para a galera da comédia. Então é para entender como que funciona esse mundo para vocês. Mas como que vocês fazem para... Primeiro, deixa eu refazer a pergunta para ficar de uma forma mais clara para quem está assistindo. Quando a gente fala de comédia, principalmente stand-up, a gente fala de histórias, a gente fala de textos, a gente fala de dia a dia, mas a gente também consegue enxergar o que? Existem comediantes de stand-up que eles não escrevem seus próprios textos. Sim. Existem comediantes que eles só reproduzem o texto de outros comediantes. O Renato Albani, ele inclusive é um cara que ele escreve muito texto para outros comediantes. Então, assim, tendo isso em mente, então a gente consegue entender que o cara não necessariamente precisa viver aquilo para falar daquilo e ser engraçado falando aquilo. Uhum. Então, tendo isso em mente, como que vocês, comediantes, fazem para ser 100% autêntico no que vocês vão falar? Como que vocês fazem para não copiar o que a outra pessoa está falando a partir do momento que, sim, tipo, nada se cria, tudo se copia, beleza. Mas como que você faz para utilizar algo que, de repente, uma outra pessoa já utilizou e transformar aquilo em algo seu? Sim, então, essa questão do comediante escrever para outra pessoa... Cara, para você comprar um texto ou comprar... Porque isso depende muito, tá? Porque, assim, o Renato Albani pode escrever uma piada, porque eu falo de relacionamento, tá? Eu falo sobre o meu casamento, sobre o meu relacionamento, sobre as coisas que eu vivo aqui em casa com a minha mulher. E aí, ele pode muito bem escrever uma piada sobre casal. Então, ele como ele é da área, como ele é comediante, ele sabe
que as piadas que já existem. Eu também já sei as piadas que já existem sobre isso, sobre casal. Porque a gente estuda muito. O estudo do comediante é nada mais é do que assistir outro comediante. Então a gente assiste, eu assisto vídeo de stand-up de todo mundo, de todas as pessoas, de várias situações, várias questões sobre todos os temas. Até porque se eu quiser escrever uma piada, eu tenho que saber se essa piada já foi escrita ou não. Claro que vai também dar consulta, né? Você fala, manda para um amigo e fala, e essa piada, o que você acha? Essa aqui eu já vi em algum lugar. Corta e escreve outra. Entende? Mas é, primeiro, a parte de copiagem, eu vou falar dessa parte que é mais rápida. É, o primeiro mandamento da comédia é não copiarás a piada do próximo. Então, o máximo que você pode fazer é pegar o setup igual. O setup que eu falo é a história, né? A premissa. A estrutura, né? A estrutura, exatamente. A estrutura da piada, eu posso pegar uma estrutura parecida, mas a piada tem que ser outra. Eu não posso usar a mesma piada. Por exemplo, você vê vários comediantes falando sobre política. Você vê vários comediantes falando sobre Lula ou sobre Bolsonaro. Só que o punch, a piada em si, é diferente. Mas a estrutura é igual. Você vê comediantes zoando a esquerda, zoando a direita, mas o punch, a piada, é diferente. Não pode ser igual. Então, a premissa principal é essa. Só que, na questão de comprar uma piada, eu posso comprar uma piada se eu achar que a piada é legal e combina comigo. Então, por exemplo, o Rafael Portugal, na Culpa do Cabral. Quem escrevia muito pro Rafael Portugal era o César Maracujá, quando ele tava na Culpa do Cabral. Porque eles se conhecem há muito tempo. Eles são amigos de longa data. Eles começaram há muito tempo atrás, eles são amigos. Então, um conhece o outro. Então, o Maracujá sabe exatamente o jeito que o Rafael Portugal fala. Então, ele escrevia o texto pro Rafael Portugal. O Rafael Portugal pagava, dava uma grana para ele. Ele escrevia várias piadas, vários textos. Falava, o tema vai ser esse, então tem essas piadas aqui para você. Usa se você quiser. Uhum. Ele pegava, decorava, falava na hora se fosse legal, ele usava a piada e pronto. Então, como é que eu me aproprio da parada? É a mesma questão, por exemplo, de uma empresa. Você não vê o Elon Musk na loja vendendo o Tesla. Tem um funcionário vendendo o Tesla. Por quê? Porque o funcionário entende totalmente na empresa que ele está trabalhando para poder vender o Tesla do Elon Musk. Entende? Então, assim, o funcionário ele vai se inteirar de tudo que você está fazendo para poder entender como você funciona, como você trabalha, para poder trabalhar para você. Porque é o seu nome que está ali em jogo, entendeu? Se eu escrever uma piada muito ruim para você, eu acho a piada maravilhosa, mas eu escrevi a piada, dei para você, você fez a piada e não funcionou. É o seu nome que vai para a vala, não é o meu. Claro. Entende? Então, você tem que conhecer muito bem a pessoa de quem você está comprando o texto. Você tem que saber se vale a pena. Tem que testar o material. Tem que saber se é legal, entendeu? Então, isso varia muito. Por exemplo, Sérgio Malandro. Sérgio Malandro, ele tem um stand-up. O stand-up do Sérgio Malandro é maravilhoso. Eu assisti duas vezes, né? Isso há muito tempo atrás. O stand-up do Sérgio Malandro é maravilhoso, de verdade. Quem tiver a oportunidade, vai assistir porque é muito bom mesmo. Mas você vê que tem uma estrutura ali que talvez o Sérgio Malandro não tenha feito. Só que a história, o jeito que ele conta, porque ele conta histórias que aconteceram com ele na vida dele. Então ele conversou com essa pessoa, conversou com o cara e falou, olha, aconteceu isso, isso, isso e aquilo na minha vida. Ele pegou e transformou no texto certinho, que cabe certinho na boca do Sérgio Malandro para ele falar. Aí o Sérgio Malandro fala do jeito dele. Entendeu? É mais ou menos o que eu faço no meu Instagram. Eu tenho um quadro que se chama Meu Amigo Me Contou, que as pessoas me contam situações inusitadas que acontecem com elas ou que aconteceram, e eu transformo e conto do meu jeito. Boto algumas coisas, conto algumas piadas, acrescento coisa, dou uma exagerada, mas eu conto do meu jeito e é bem legal. As pessoas geralmente gostam, as pessoas que mandam as histórias geralmente gostam de como elas ficam. E é isso, é transformar, entendeu? Acredito que não é... Ok, nada se cria, tudo se copia. Mas não é copiar, exatamente. Você pode transformar. Acho que a palavra é essa. Você não pode copiar. Nada se cria, tudo se transforma. Exatamente. Nada se cria, tudo se transforma. Eu acho que a frase tinha que ser exatamente essa para poder... Isso na vida, né? Empresas e... Sim. É isso. Sim, então, você falou agora sobre
Tipo, ele pegou aquela ideia e transformou, e você falou justamente do que eu queria, do ponto que eu queria fechar a nossa conversa, que é sobre o seu quadro. É, conheço o seu quadro, eu assisti, eu me preparei muito bem para essa reunião. Esse eu me preparei muito bem, assisti muita coisa. Inclusive, antes de falar disso, eu queria falar sobre... Assim, eu acho que interessante para as pessoas que estão assistindo entenderem tipo, de onde as coisas surgiram. Você falou como você começou, você falou da sua história... É, agora, eu, tipo, só para o pessoal saber, eu já sei, porque a gente já conversou sobre isso outras vezes, mas você decidiu ser um comediante de stand-up a partir do momento que você assistiu um único vídeo, certo? Exatamente, a partir do momento que eu vi o vídeo do Diogo Portugal no Jô Soares, o vídeo que ele fez há anos atrás, lá em 2006, se não me engano, foi quando eu assisti esse vídeo. 2005, 2006, alguma coisa assim. E ele fez um vídeo de stand-up comedy no Jô Soares que era pra mim uma coisa diferente, que eu nunca tinha visto aquilo ali na minha vida. Eu assisti, eu ri de um jeito que eu falei, meu Deus, eu preciso fazer isso pra minha vida. Eu vi as pessoas rindo e se gargalhando, e ele contando as coisas da vida dele que aconteceu. Eu falei, gente... O próprio Jô se acabando de rir, eu falei, gente, eu preciso fazer isso, eu preciso contar a piada do meu dia a dia e fazer as pessoas rirem. E aí eu não sabia técnica, eu não sabia nada, e eu descumpri o primeiro mandamento. Eu decorei o texto do Portugal, de tanto que eu vi o vídeo, eu cheguei a decorar o texto. Na época eu tinha um MP4zinho, eu deixei o MP4 do lado da caixinha de som do computador, dei play no vídeo, rolou o vídeo, gravei no MP4 e ficava ouvindo, indo pro colégio, pro curso técnico, eu ficava ouvindo. Quando não tinha oportunidade, eu reproduzia pros meus amigos e ficava lá, que nem um maluco, contando a piada dos outros. E o pessoal se escangalhava de rir, eu falava, caraca, que maravilhoso isso. Que maravilhoso, é isso que eu quero pra minha vida. Depois eu fui me aprofundando, fui estudando mais. Sim. Aí eu fui assistir o Comédia em Pé, na época formação original. E aí, o Fábio Porchat, no final da apresentação, falou que ia ter um curso de stand-up comedy que ele ia dar. Falei, porra, eu quero fazer. Cara, na época, o curso durou um mês. Era todo sábado, tinha mais ou menos duração de 4 horas também, se eu não me engano. E era de 2 às 6 o curso, era isso mesmo. E todo sábado lá no Flamengo. E, cara, o curso foi R$180. Um curso de stand-up comedy com Fábio Porchat. A R$180. Eu falei, não acredito nisso. Pelo amor de Deus. Aí eu fiz o curso. Felizão, amarradão. E acho que foi uma das melhores coisas que eu fiz. Porque ali me abriu a mente do que era o stand-up comedy. Como que era. Como que tinha que fazer. Como que tinha que estudar. O que tinha que estudar. E foi sensacional. Sim. Foi incrível. A partir daí, foi que eu falei, é isso que eu quero. E é isso que eu faço hoje. Show. Isso é que é o legal, cara. É só essas histórias que é o bacana. Só entender de fato como que a coisa aconteceu e tal. E eu ainda vou ter a oportunidade de contar essa história pro Diogo Portugal e agradecer ele por esse vídeo. E por mais que eu não concorde com muitas coisas que ele fale hoje, né, em relação a ideologias políticas e coisas do tipo, mas sim, ele para mim foi um marco. Eu faço hoje o que eu faço por conta dele. Então, eu, querendo ou não, eu sou muito grato a ele por conta disso. E ele, se eu saber dessa gratidão um dia, eu vou falar. E você, se você conhecer o Diogo Portugal, se você estiver assistindo, conhece o Diogo Portugal, fala que eu mandei um beijo e agradeço a ele por mim. Show, show de bola. Então, assim, cara, pra finalizar, as nossas Plagium Talks, elas vão ter sempre um desafio no final. Eita, e esse desafio é algo que a gente vai fazer em conjunto com os convidados para quem estiver assistindo. Tá. Então, como que vai funcionar? Esse desafio já veio praticamente pronto. Já veio praticamente pronto porque você já tem um quadro que se encaixa perfeitamente no que a gente estava querendo. Então, vamos lá. O seguinte. Como o core da Plagium é você ser autêntico nos seus textos, no que você faz, claro que a autenticidade ela não está diretamente ligada à criação,
Você tem como ser autêntico com algo que já existe. Um exemplo, arroz e feijão é uma coisa que todo mundo sabe fazer. Ou então, quem não sabe... Nem todo mundo. Vimos no BBB agora que o Projota não sabe fazer, então nem todo mundo sabe. Garoto de vila que não sabe fazer um arroz e feijão, ah, pelo amor de Deus. E não gosta de estrogonofe. Ah, é Vila do Chaves que ele mora? É o Kiko? Eu não gosto de estrogonofe também. Aí, não, tá vendo? Mas... Outro palhaço também. Uma coisa maravilhosa. Então, mas enfim, deixa o estrogonofe de lado. Então, assim, qual seria o desafio para esse Pleasure Talks? Seria o seguinte, vamos ver se você acha bacana. Eu pensei, eu cá com meus botões, pensei no seguinte. Existe o Meu Amigo Me Contou, que é um quadro onde as pessoas te mandam uma história e você recria essa história e apresenta ela de uma forma cômica. Através do meu ponto de vista, né? Sim. Então, eu queria pensar tipo num Meu Amigo Me Contou 2.0. Seria como? A gente vai pedir para as pessoas que quiserem enviar suas histórias, só que a gente não quer uma história 100% real. Como assim? Ah, vamos por um exemplo. Eu estava andando na rua, o cara chegou, atravessou, tropeçou, levantou e continua andando. Essa é a história real. Aí eu vou mandar a história. Minha história vai ser o seguinte. Eu estava andando na rua, o cara estava andando, passou um cachorro, veio correndo. O cachorro deu uma banda no cara, o cara caiu, levantou e, tipo, continuou andando. Eu adicionei um ponto na história, que foi o cachorro, que não existia. Porque eu, sei lá, eu de repente eu acho mais engraçado o cara cair com o cachorro dando uma banda nele, passando, do que o cara simplesmente cair. Então, depende, eu já mudei a história. Depende da idade da pessoa. Eu acho muito engraçado o velho caindo. Desculpa, gente. Eu acho. É maldade. Mas eu acho que cair em câmera lenta é uma coisa... Nossa senhora, é muito engraçado. Desculpa. Tomara que algum velhinho não se ofenda com isso. Gente, ele é comediante. Se você quiser cortar essa parte, você pode cortar também. Tá? Não. Então, assim, a ideia seria essa. A gente recriar uma história que já aconteceu. Ou, então, a pessoa criar uma história de fato, tipo, da cabeça. A gente quer alguma coisa totalmente autoral, totalmente, tipo, fora do contexto. Você vai pegar uma coisa que já aconteceu e vai recriar e vai nos mandar essa história. Posso dar então, tipo, vocês vão criar uma história. Só que não é para ser a melhor história. É para ser a pior história. Então, a pior história que você escrever vai ser a história que a gente vai escolher, no caso, para fazer. É isso? Pode ser? Isso aí. Então, é tipo pode um concurso, né? As pessoas vão escrever as histórias e... Quando, porra, caraca, aí tem que ser muito ruim. Tem que ser muito escrota essa história. Disco voador, pode botar o que tu quiser, meu parceiro. Escreve aí. E aí o trabalho todo vai estar pra você, porque você vai ter que pegar essa história e transformar ela em engraçado. Aí você vai mostrar a arte do improviso pra quem está assistindo. Eu vou. Que transformar uma história péssima em alguma coisa engraçada vai ser complicado. Só não deixa ser uma história muito trágica, tá? Uma história de morte, essas coisas assim. Aí fica complicado. Aí fica muito difícil. Mas aí tu dá um jeito. Mas não, eu dou um jeito, mas aí depois a pessoa não pode reclamar. Não pode reclamar do. Acabei de falar que o Rio de Velho caindo. Não vai reclamar da mesma história, não. Meu Deus. Léo Lins. Não, pelo amor de Deus, nem chegou aos pés dele. Então, assim. Então, beleza. A gente tá fechado. Vocês vão mandar a história. Quanto pior a história, melhor. Nós vamos selecionar três histórias. Vamos botar assim. Três não. Vamos selecionar quatro histórias. E aí, essas quatro histórias, o Thiago, ele vai fazer a conversão delas para o Meu Amigo Me Contou. Aí vai ser o Meu Amigo Me Contou by Plágio.
Boa, onde ele vai colocar essas quatro histórias no Instagram dele. Então, quem quiser ver o resultado dessas histórias, vai lá no Instagram do Thiago. E a gente vai fazer uma seleção das melhores histórias depois do Meu Amigo Me Contou. As duas melhores histórias, a gente vai dar uma premiação, que vai ser uma premiação de R$50 em crédito. Isso, não, antes de você terminar rapidinho, eu pensei que eu fosse juntar as duas melhores histórias pra eu contar uma outra. Aí falei, não, aí já não. Aí já. Aí eu já não tenho tanta criatividade assim, não. Não. As duas melhores histórias escolhidas, a gente vai dar um prêmio pra primeira melhor, R$50 em crédito, pra utilizar no, na plataforma. E a segunda melhor, a gente vai dar um prêmio de R$20 em crédito pra usar na plataforma. Show de bola. Beleza? Então vai ser isso. Eu vou, como o prazo para isso pode ser um pouquinho grande para dar para o pessoal mandar bastante história. Só para lembrar também que o meu amigo me contou, sai uma vez por semana, tá? Tipo, cada quinta-feira. Então não vai dar para postar tipo seguido assim, um dia um, outro dia outro, não, porque eu tenho que escrever e tudo, entendeu? E as histórias de vocês, vocês podem mandar por escrito, tal, legal, mas se for por áudio, é muito melhor. Se vocês puderem, Alexandre, não sei se tem como ter ter essa ferramenta, essa questão, mas se vocês puderem mandar essas histórias por áudio, é muito melhor para mim, porque por áudio a pessoa sempre manda, no caso, sempre fala com uma riqueza maior de detalhes. E sempre tem um quê, sempre tem um puxãozinho ali de alguma coisa, sempre tem um sotaque, ou sempre tem um apelido que a pessoa, às vezes, escrevendo, esquece de falar. Então, se puder mandar por áudio, eu agradeço bastante. Beleza, a gente vai ver... De repente, a gente faz o seguinte, a pessoa pode mandar por áudio pelo Instagram. E aí, lá fica fácil de mandar por áudio. A gente pensa nisso. Mas, então, é isso. Aí, a gente vai colocar... Eu acho que... 30 dias para a partir de quando esse episódio for pro ar. A partir de hoje, se você estiver assistindo. Oi? Não, eu falei a partir de hoje. A partir do momento que você estiver assistindo. Então acabou essa nossa conversa de hoje. Você já pode começar a mandar a sua história, começar a programar a sua história e mandar para o Alexander, no caso. Sim, sim. Na verdade, vamos mandar pro perfil oficial da Plágio. Ah, então é isso. Beleza. Porque senão o pessoal vai mandar pro meu perfil. Pode mandar pro perfil oficial da Plágio. Vai tá tudo disponível aqui embaixo, como enviar e tudo mais. E aí a gente vai ter um prazo de mais 30 dias para fazer essas edições. Que aí é uma edição por semana, então fica tranquilo pro Thiago. E então... a gente apresenta os resultados. Acredito que isso vai ser bem legal, bem bacana. Eu espero ter bastante história para a gente poder rir bastante. É aquela história tosca mesmo, aquela história bizarra, ou aquela história que você nunca teve coragem de contar para ninguém. Fala, meu Deus, eu não acredito que eu vou contar isso. Sabe por que é legal? Porque assim, eu pelo menos nas histórias, eu não uso nome. Então, a premiação, vocês podem até usar um apelido. Bota um apelido para o Alexandre não saber quem é você, ou para a gente não identificar, não sei. Mas eu não uso nome nenhum. Só os nomes que vocês quiserem que eu use na história que eu falo. Fala o nome da Suzana, eu vou falar o nome da Suzana. Fala o Alberto, eu vou falar o Alberto. Mas se você não quiser nome nenhum, eu não vou falar nome nenhum. Você pode ficar tranquilo em relação a isso, tá? Então, perfeito. Aí, só mandem uma forma da gente identificar vocês para poder aplicar... o crédito para quem ganhar, mas isso é mole. Então, é isso, gente. Tô bem ansioso para esse desafio, acho que vai ser bem bacana. Também, pode acreditar que eu também. Eu acho que a gente vai gerar um conteúdo bem bacana. Então, é isso. Agora, agradeço você, Thiago, pelo seu tempo. Agradeço pela oportunidade que você está nos dando aí. De estar conversando, de expor um pouco da sua história, de falar um pouquinho sobre a comédia, sobre esse cenário que é extremamente importante. E hoje, então, no momento que a gente está vivendo, é um cenário que tem, acredito eu posso falar
com plena certeza que tem salvado vidas. É. A saúde mental então... das pessoas está sendo o nosso principal objetivo. Foi o que eu falei, não tem problema, a galera do TikTok tá aí estourando, fazendo coisa. A parada é divertir as pessoas, sim. A parada é a saúde mental das pessoas estar em dia, sim. Levar alegria para as pessoas, trazer sorrisos. A gente quer arrancar de ainda mais agora no momento onde tá tão difícil sorrir. Exatamente. Então, assim, te agradeço bastante. Fica disponível aí todos os nossos canais para quando você quiser participar de alguma coisa, quiser estar aqui, vai estar sempre aberto as portas para você. E é isso. Se quiser, quer falar alguma coisa com o pessoal, quer se despedir? Eu queria agradecer, né, cara? Agradecer a oportunidade. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui falando com vocês, falando com essa galera aí. É muito legal esse bate-papo, é muito bom passar para vocês. Eu não tenho muito conhecimento, não conheço de muitas coisas, mas o que eu sei é o que eu gosto de falar, o que eu gosto de passar para vocês. Então, espero que tenha sido válido, pelo menos, alguma coisa. Se uma coisinha que eu falei aqui já foi válida para algum de vocês, isso para mim já está sendo ótimo, já está excelente. Tá? Então, Alexandre, muito obrigado. A galera da Aplaudio Talks também, muito obrigado aí pela oportunidade. E vamos lá, vamos para a história. E a dica que eu tenho para vocês é se joguem. Não tenham medo, se joguem. Façam o que vocês queiram, façam o que vocês querem, façam o que vocês têm vontade de fazer. Não tenho medo. Só façam. Façam. Bota a cara e faz. Ah, não sei. Não tem não sei. Faz. Fica com medo, não. Vai valer a pena. Você vai aprender tanto no erro quanto no acerto. Então, vale a pena. Vai lá e faz. Tá? É isso. Valeu. Obrigado. É isso, então. Gente, muito obrigado pela participação de todos que nos acompanharam até aqui. Esse foi mais um Pleasure Talks. Fiquem com Deus. Aqui embaixo vocês vão acompanhar as nossas mídias. Aqui vai ter todos os contatos do Thiago, todos os contatos da Plágio e todos os meus contatos também. Então, qualquer dúvida, vocês podem falar com a gente pelos comentários, vocês podem entrar em contato pelo site e qualquer outro tipo de relacionamento que vocês tenham direto com a Plágio. Os contatos do Thiago vão ficar aqui embaixo, vocês vão ter canal aberto para falar com ele. E é isso, gente. Muito obrigado mesmo. Até a próxima e... tchau! Valeu! Valeu, gente!